boa noite, Nação Cultura Roraima 20.1, 20 horas e 58 minutos. Noite marcando a temperatura de 32 graus e a bola vai rolar no estádio Flamarion Vasconcelos, o Canarinho, nessa terça-feira, 2 de abril de 2024, Dia Mundial da Conscientização do Autismo. E vamos te contar tudo sobre o jogo número 12 da sexta rodada do Grupo B do primeiro turno do Campeonato Roraimense 2024 entre Grêmio Atlético Sampaio e Monte Roraima Futebol Clube, aqui no seu 20.1 em Roraima. E para você que está fora do estádio, tudo nas redes sociais, TV Cultura Roraima no YouTube, também no Instagram, arroba TV Cultura RR. Vamos girar, já vamos lá embaixo com os nossos repórteres. Muito boa noite, Rafael Lima. Boa noite, Raniel. Boa noite, Bernardo. Boa noite a todos que acompanham a transmissão da TV Cultura. É o grande duelo, né, desse grupo do Campeonato Roraimense, Gás e Monte Roraima. O River, que participa desse grupo também, já tem 7 pontos, está mais tranquilo. Então esse jogo se torna ainda mais decisivo. Muitos esperam dessas duas equipes, né, Raniel? Rafael Lima, já vamos lá com ela também, que vai acompanhar tudo sobre o Monte Roraima. Muito boa noite, Inícios Level. Muito boa noite, Manoel Almeida. Que nem o Rafael falou, né? Esse é um jogão da rodada hoje entre Gás e Monte Roraima, Ranio. Aqui a gente já pode ver a torcida lotando o Estádio Canarinho, Ranio. Show de bola. E aqui do meu lado, ele, o comentarista do Bola na Rede. Muito boa noite, Bernardo Silva. Boa noite, Daniel Almeida, boa noite também aos internautas conectados conosco aqui nas redes sociais da TV Cultura. É sim um jogo muito esperado, porque com a vitória, com os 7 pontos que o River já tem, ao Monte Roraima interessa a vitória e ao Gás também. E são dois times que propõem o jogo, ou seja, teremos sim um grande jogo a partir das 21 horas. Maravilha, a gente que está com eles aqui, passando aqui a nossa ficha técnica com os cinegrafistas DJ Lancin, Fábio Araújo, Roel Rojas no drone, Roberton Silva na sonoplastia, Alan Santos na central técnica, Matheus Oliveira, direção de TV, Ronaldo Plasto, direção geral, Robério Filho. Esse é o timaço da TV Cultura, que vai te contar tudo em detalhes sobre Grêmio Atlético Sampaio e Monte Roraima Futebol Clube. O público está chegando, seu Bernardo. Está chegando, está comparecendo bastante, em grande número, as galerias, as arquibancadas, as cadeiras do Estádio Canarinho. E olha, Raniô, a expectativa é de que tenhamos um público próximo daquele do jogo de abertura, do jogo inaugural para o campeonato, dia 19, quando o Monte Roraima empatou com o River em 1-1. Maravilha, maravilha. E aí o Roberton aí do nosso drone aí dando aquele sobrevoo aí, pegando os torcedores chegando ali na beirada do túnel ali, já a arbitragem toda se preparando ali, os mascotes, toda a turma aí para entrar aí no gramado aí do estádio Flamarion Vasconcelos. E os torcedores, tanto de Leão Dourado, tanto do Dourado, né? São, sim. São os dois mascotes aí, né, Bernardo? Exatamente. O Tamanduá e o Leão. É, o Tamanduá e o Leão. É bom ficar distante, né, Raniô? Porque o Tamanduá não é fraco, não, mas o Leão é o maior predador dos felinos, né? Meu Deus, é briga de Tamanduá e Leão. Então, vamos com a escalação? Não. Já, já. Daqui a pouquinho a gente vem com a escalação, então. E aí você dando aquele sobrevoo, gramado. Olha, Bernardo, gostei que o gramado está sendo molhado. Sim. Aí, antes da bola rolar. Tomara que o façam também no intervalo da partida, não é, Raniô? É bom demais. Maravilha. Já registrando aqui os nossos internautas aqui participando. A Branca Araújo, Lili, o Marcos Paulo, Rosemary. Olha a turma boa aí. O Kerrison, o Wesley Silva Melo também acompanhando aí toda a turma. O Xalacão da Massa já já chega diretamente do Amazonas. Muito boa noite. Muito
Muito boa noite você ligado na TV Cultura Roraima 20.1. Daqui a pouquinho a bola vai rolar para Grêmio Atlético Sampaio e Monte Roraima Futebol Clube, na nossa capital, Boa Vista, marcando 21 horas e 3 minutos. E a gente já vai falar com ele aqui, o nosso querido Rafael Lima, que já vai de bate-pronto também trazer a nossa escalação aí do Grêmio Atlético Sampaio. É isso mesmo, Raniel, boa noite para você, boa noite novamente para todos que acompanham a nossa transmissão. O Grêmio Atlético Sampaio, guys, vem com a seguinte escalação. Camisa 93, o goleiro é o KT. Número 2, Paulo Pontes. Número 3, Albert Gonzalez. O 5, o capitão do time, é o Boca. O 6, é o Zizão. O 7, Anthony. 8, Chapa. 11, Railson. 12, Kiki. 13, Joel Clara. E fecha com ele, 14, o Eric. Maravilha, o Leão escalado. Já vamos também com ela para trazer a escalação do Monte Roraima Futebol Clube. Boa noite, Inícios Level. Muito boa noite, Raniel Almeida. E vamos lá, né, para ver quem o professor Rodrigo Chagas escalou para esse jogo de hoje. O Monte Roraima Futebol Clube vem com camisa 1, Lee. Camisa 2, Léo Moraes. 3, Vitão. 4, Manolo. 5, Ebert. 6, Marquinhos. 7, Dante. 8, Ronald. 9, Elmi. 10, Lucas Martins. E o 25 é o Henrique França, Raniô. Muito bem, equipes escaladas. E agora vamos aqui dar uma boa noite aqui para ele, aqui o nosso comentarista do Bola na Rede, Bernardo Silva. Boa noite, Bernardo. Boa noite, Raniô. Boa noite a toda a nossa grande equipe. Boa noite ao telespectador da TV Cultura e também o nosso internauta. Além deles, tem o nosso pessoal conectado conosco na Rádio Folha 100.3. Daniel Alejandro Hidalgo Blanco é quem apita o jogo, com Márcio Duarte de auxiliar número 1, Alexandro Tomé será o auxiliar número 2, o Asley do Couto, o quarto árbitro, Maico Roberto, o quinto árbitro, e o Hugo Paiva será o assistente de Monte Roraima e Grêmio Atlético Sampaio. Esse show de transmissão tem oferecimento do governo de Roraima. O futuro já chegou. Senador Chico Rodrigues, o senador mais votado da história de Roraima, Pirata Burger, Água Boa, Alfiber, tudo pronto aí, só falta as equipes vir aí para o gramado para aquela cerimônia de abertura. Já mandando um abraço aí a todos os internautas ligados aí no nosso canal no YouTube, TV Cultura RR, no nosso YouTube, João Viana, Neide Pontes também por aqui, Wesley, o André, professor Jorge Farias, meu professor de música, viu, Bernardo? Está acompanhando diretamente lá da enfermaria 117 do HGR. Um abraço, professor, boa recuperação aí para o senhor. Volta logo, hein? Está fazendo logo. Muita falta. É isso aí, tomara que volte logo o nosso querido Jorge Farias, torcedor do Ceará, que empatou na decisão do Campeonato Cearense 1-1. Com Fortaleza no primeiro jogo. Raniô, esse jogo promete muito. E que coisa boa que o futebol roraimense está tendo atmosfera de jogo de futebol, né? Neste momento na capital de Roraima, 31 graus, ou seja, o tempo propício. Olha aí as dependências do estádio Canarinho, as imediações para você que está na TV, também para quem está nas redes sociais. Esta imagem é simplesmente fabulosa, Raniô. E eu espero que esse jogo, sim, porque são dois técnicos estudiosos, né, conhecedores profundos do futebol e que gostam de propor o jogo. Ou seja, o torcedor vai se deliciar com certeza com um grande espetáculo. Maravilha. Um abraço também a você nos dando carona através aí do seu rádio no dial 100.3 FM, Rádio Folha, rádio das pessoas que amam Roraima. E os detalhes ali, aquela ambulância que já estava perto ali, já foi retirada, né, sim, Bernardo? Agora a gente vai acompanhar as entradas aí das equipes, das duas aí, agremiações a campo. Vai ser um duelo de escolas diferentes aí, sim, né? O professor Rodrigo Chagas, baiano. Baiano, né? Acostumado com o futebol nordestino. É, rapaz, vai ser um duelo interessante, sim. Mas o principal fato, Raniô, ou fator que chama atenção para esta partida no quesito interesse, é que são dois estudiosos, né? Ou seja, teremos sim um grande jogo. Tem tudo, então, aí, um jogo aí que vale classificação.
tanto para o Tamanduá quanto para o Leão Dourado. É isso aí. A turma em Caracaraí também acompanhando, torcida grande aí do Leão em Caracaraí. Um abraço para você aí da cidade Porto. Que detalhe, Ranio. Se o Gás vencer a partida, já estará matematicamente classificado. Enquanto que, se a vitória for do Monte Roraima, este não estará matematicamente classificado, não. Vamos ver aí se teremos aí nessa noite. Com certeza vamos ter aí o ápice da emoção. Vamos ver aí qual torcida. Se é o Gás, o meu povo animado. Meu clube é o Leão Dourado, como diz o hino do Leão. Ou se vai ter o tchá-tchá-tchá aí por parte do Monte Roraima, da torcida do Tamanduá. Agora sim, vindo aí para campo, o professor Daniel Hidalgo, famoso Daniel Alejandro ali, já pegando a bola. O Grêmio Atlético Sampaio, que vai jogar de azul, com detalhes em amarelo, seu uniforme número 2. Assim também como vai jogar com o uniforme número 2, o Monte Roraima, né? É, mas tá bonito, né? Bem destacado, bem separados um do outro no quesito cores de camisa, meião e calção. Maravilha, o Grêmio Atlético Sampaio aí, que foi 3 vezes vice-campeão, 96, 2020, 2023. Fundado em 6 de junho de 1964, mesmo ano que eu nasci, Ranio. E vamos à execução do hino nacional brasileiro. Não vai ter, então, a execução do hino, né, Bernardo? É, pelo enredo ali, parece que não, né? Talvez até o pessoal lá de baixo consiga trazer essa resposta com mais precisão. Bom, então não vai ter o hino nacional, a execução do hino? É, não vai. As equipes ali já se cumprimentando ali, Léo Moraes puxando a equipe, o capitão do Tamanduá, e olha aí o mascote aí, o leão ali, legal de se ver, né? Muito bom, muito bom. Isso aqui vai dando aquele clima que eu disse na abertura do nosso, da nossa jornada, né? Aquele clima de futebol, aquela atmosfera, e aí sim desperta o interesse do torcedor para vir ao estádio. Maravilha, maravilha. Já dizendo aí pro nosso inscrito aí no canal do YouTube, aí já deixar aquele like esperto aí. Nesse momento aí, 300 aparelhos simultâneos aí acompanhando aí esse jogão, fora os nossos ouvintes aí da Rádio Folha. E agora aquela foto tradicional, aquela foto que está saindo aí em vários perfis. Antigamente, aí, como da federação, quando, mano, eu era criança pequena lá em Joaquim Pires, não saía em lugar nenhum, Ranio. Mas agora sai fartamente. Sai fartamente aí em vários locais. As equipes ali de arbitragem, vendo ali todos os detalhes. Um detalhe também interessante, né, é que a camisa do goleiro Lee do Atlético, aliás, do Monte Roraima, é igual a dos árbitros, né? O Lee, que é campeão da Libertadores aí, né? Terceiro pelo goleiro Atlético daquele Mineiro. Atlético Mineiro. E que não é o Bruce. É, rapaz, não. O Bernardo já começou aqui cedo, hein? Professor Wesley, Márcio Duarte, vendo, checando ali todos os detalhes. Só faltou o analista de campo ali, né, Bernardo? É que o analista de campo fica na cabine. Fica lá nas, pra ver de longe. Tá lá, os cinco. O quinteto violado. Alfaibe, mais velocidade e estabilidade. Pesquise planos e preços pelo Zapfone 469-8460. Água Boa, desde 2007, o maior pH e mais pura da Amazônia. Pirata Burger, bateu aquela fome? Deixa eu te dar uma dica. O Pirata Burger está em 2 endereços para melhor te atender. Santa Teresa, Rua Tambaqui, 1726. E no São Francisco, na Rua Alferes Paulo Saldanha, 1231. De terça a domingo, das 18 às 23h45. Um abraço aí pro senador Chico Rodrigues aí acompanhando, vem loco aqui. É. Viu?
Até convidar ele para participar da nossa transmissão no intervalo, né, Rangel? Olha aí. É brinquedo não. Já dando a dica aí para você seguir aí as nossas redes sociais no Instagram, @TVCulturaRR. Já se inscreve aí no youtube.com/TVCulturaRR. A nossa fanpage também, né? No Facebook, TV Cultura RR. Daniel Hidalgo ali conferindo os detalhes. Enquanto isso, os atletas do Leão ali batendo bola. Batendo bola. Qual seria, Rafael Lima, posso perguntar, Rânio, o motivo do atraso? Claro. Rânio. Pode falar, Rafa. Então, provavelmente o motivo do atraso é porque um atleta do Progresso acabou machucando o joelho e a ambulância estava aqui no meio da pista de atletismo para poder levar esse atleta para o hospital, né? Então, demorou um pouquinho para poder colocar ele dentro da ambulância e por isso o atraso. Boa. Então tá explicado aí, por isso que a gente vê a ambulância, inclusive, ali, estava ali na entrada próxima ali ao campo. A Neide Pontes está falando aqui que vai ser 3-0 para o Gás. Olha. O Bento Briglia, vamos Leão. Felipe Guerra. Nesse momento aqui, a torcida do Leão está se manifestando mais aqui no nosso chat. Cadê o torcedor do Montista, né? Cadê o Montista? É Montista que fala? É. Também. É uma das alcunhas aí para o torcedor. Sim. Vai Tamanduá. Vai Tamanduá e vai Leão. Daqui a pouquinho já tem aquela rodinha ali novamente, né? Mas as duas rodinhas já estão formadas. Uma à direita do seu televisor e outra à esquerda, que onde está o Gás. Agora sim, o Daniel Hidalgo, ex-Alejandro, chamou para o jogo, né, Rani? Agora parece que a bola vai rolar sim aqui no estádio. Opa, Rafa, pode falar. A torcida do Monte Roraima aí no chat, parece que eles responderam aqui no estádio, viu? Começou a se manifestar já a bateria. Um abraço aí pro Emerson, ligadinho aí no YouTube. Próximo da bola ali o Anthony. Grêmio Atlético Sampaio que vai atacar aí pro lado direito do seu rádio, né? Do seu monitor, do lado direito. Defende aquele gol ali do lado da Avenida Villeroy. E já o Monte Roraima defende o gol do lado do Rio Branco ali, né? Tribunal Regional Eleitoral também, né? Ginásio Hélio Campos fica nos fundos, atrás do gol. Agora sim, autorizado, começa o jogo aqui no Canarinho. Já vai tocando bola o Grêmio Atlético. Se na verdade não, só foi o... invasão. Já marcou a invasão ali, rapaz. Estamos aí com 15 minutos de atraso. Agora sim, tudo valendo aí. Zizal, já tocando a bola, recuando mais atrás com o Pontes. Devolvendo ali com o KT, colocando o KT pro jogo. Alberto Gonzalez com ela. Já toca mais atrás, devolvendo pro KT, pressionado pelo Elme. Manda lá na frente. Vem brigar por ela ali, Railson. Saiu ali, arremesso manual. As primeiras emoções aí de Grêmio Atlético Sampaio e Monte Roraima. Sexta rodada do primeiro turno do Campeonato Roraimense. Já ali na cobrança, o capitão Léo Moraes. Vai mandar lá na frente. O Léo que tem passagens pelo Corinthians, né? Isso, pelo Flamengo. Agora sim, mais um outro arremesso manual. Agora para a equipe do Leão. Campo de ataque direito ali com o Zizal. Zizal é meia dúzia, mas é lateral direito aí de ofício. Já mandou lá na frente, vem brigando por ela ali, Kiki. Melhor para a equipe montista. Já vai tocando o Dante. Procurava ali o Lucas Martins. Bate e rebate, briga por ela ali, Anthony. Melhor para o Lucas, faz a proteção. Deixa ali com o Herbert. Já tomou Zizal. Tocando mais na frente, melhor ali para o zagueirão Vitão. Recuando com o Lee. Pressionado o Lee, manda lá na frente. Vai tocando. Dante com o Herbert. Herbert vai tocando com o Marquinhos.
ficam perto de ganho nesse meio campo. Vitão já tocando com o Léo Moraes. Jogo que começa bem tenso. 2 minutos da etapa inicial. Vem tocando bola a equipe montista. No seu campo defensivo com o Ronald. Ronald procurando ali o Henrique França, já abrindo na esquerda. Com o Dante. Dante levantou a cabeça, vai para cima da marcação, já tocou no meio. Ajeitou, bateu para fora, à direita ali com um desvio. Primeiro corner do jogo do Marquinhos, recebendo ali na área, limpando e chutando. Isis, chegando firme aí o Monte Roraima, hein? Isso mesmo, o Monte Roraima já veio ali chegando com tudo, né, Marquinhos? Só que aí a defesa do gás estava ligada. Já tocou rápido o corner, Marquinhos cruzou na área, subiu de cabeça, Manolo furou. Vai sobrar lá com o Joel Clara, dividindo, tocando mais na frente. Antony com ela, agora arremesso manual, na verdade era o Chapa ali. Arremesso manual, 3 minutos, gás 0. Monte Roraima também 0. Andando lá na frente. Tá na área, já domina, ajeita de peito, ela sobra, bateu de canhota. Era o Henrique França ali chutando e experimentando. Marquinhos já cobrando arremesso manual com o Vitão. Levantando a cabeça, girando na direita com o Léo Moraes, dominando de coxa, colocando no chão, tocando, fazendo o lançamento, afasta Albert. Já domina no meio, Chapa, perdeu, recuperou Boca, tocando mais na frente com o Raílson, tentou sair da marcação, é a falta, Bernardo. 4 minutos aí, praticamente de jogo e parece que eles estão querendo queimar etapas, ranhou aquela fase de estudos conhecida dos primeiros 15 minutos, não foi respeitada por nenhuma das agremiações, inclusive o Monte Roraima um pouco mais aceso, presente mais no seu campo de ataque. Ou seja, o jogo é tão bom que não teve aquele estudo, aquela parte experimental ali por abandonaram parte das equipes. Exatamente. No Monte Roraima, Rânio, a torcida provavelmente esperava a presença do Binho de titular, mas ele optou ainda pelo Elmi. O Elmi aí, o titular, o Elmi da base do Mundão. Sim. Já toca mais na frente. Quem vem com ela é o Manolo. Levantou a cabeça, tocando ali pelo meio. Já recuperou Alves, tocando com o Antony, recuando mais atrás, novamente com Alves, voltando com o goleirão KT, que levanta a cabeça. Faz o lançamento lá para frente, procurando o Raílson, entre dois, melhor ali para o Li, de goleiro para goleiro. Li que já mandando na frente, melhor para o Boca, dominando, tocando no meio, Kiki tentou o drible, melhor para o Léo Moraes, recuando novamente com o Li. Li na perna direita, tocando no meio, toque perigoso, melhor ali pro Boca, que chega no chutão, o capitão Leonino ali mandando para fora, arremesso manual para o Marquinhos cobrar. Governo de Roraima, o futuro já chegou. Agora sim, chegando às marcas, a marca de 5 minutos, 23 segundos. Gás 0, Monte Roraima também 0. Marquinhos na cobrança do arremesso manual. E a falta ali em cima do Henrique França. Já levantou, tudo certo com ele. Marquinhos na cobrança. Já ele tem pirata burro, hein, seu Bernardo? Depois do jogo. Vitão tocando com o Lee. E com o Manolo. Manolo que começou os 2 jogos como no banco, né, Bernardo? Sim. Hoje é titular, né? Entrou bem, né? Venceu a concorrência nos treinamentos e sim, nas 2 vezes que participou muito bem do jogo. Arremesso manual para o gás. Zizal já vem ali na cobrança. Vai mandar lá na área, tomando distância. É isso mesmo. Famoso latereio. Zizal procurando ali o Kiki. Sobrou um braço ali. Acompanhando de perto o Márcio Duarte. Disse, não foi nada. Segue o jogo. Tiro de meta.
para o Li cobrar. Disse para o Caius que isso aí não é falta nem lá em Barro Preto. Daqui a pouquinho, quando a bola parar, tanto o Ulisses quanto o Rafael Lima vão trazer os suplentes aí, né, para os familiares. Os torcedores estão acompanhando, sabendo se os seus estão à disposição, se estão relacionados ou não. Vitão, tocando mais à frente com o Marquinhos. Marquinhos, bem marcado pelo Chapa. Já perdeu e a falta. Falta em cima ali do Herbert. O Raílson que reclama horrores ali. O professor Paulo Morgado. Vai. Mister. Vai pra cima dizendo, a falta é minha. O Daniel Alejandro já chamando alguém ali da comissão técnica do Gás. É o próprio Morgado. Bola parada no campo defensivo do Monte Roraima. Mais um jogo aí inédito, né? Entre essas duas equipes. Isso. Teremos mais 5 inéditos neste campeonato. Vitão, mandando lá na frente, melhor pro Joel. Tocando mais atrás com o Eric. Levantando a cabeça, tocando no meio. Kiki já perdeu, melhor pro Léo Moraes. Vai tocando com o Lucas Martins. Já perdeu, Kiki recupera de três dedos. Recua ali o Manolo. Esse recuo, sem intenção, pode pegar com a mão, né, velho? Pode sim, ele não recua. A bola bateu nele, resvalou e foi nas mãos do Lee. Já tocando mais à frente, mas já saiu ali, arremesso manual para o Gás. 8 minutos da etapa inicial. Alfaibe, mais velocidade e estabilidade. Pesquise planos e preços pelo Zapfone 469-8460. Manolo afastando lá de trás. Outro arremesso manual para o Leão. Ganhou? Isso, Slevel. O Binho, ele tá relacionado, tá no banco de reserva, mas ele não tá como titular, né? Tá no banco ali só caso seja necessário, porque ele ainda estava sentindo, Ranyô. As informações da Nisses aí, trazendo aí sobre um dos artilheiros aí do Monte Roraima. Kiki já domina na direita, reclamou de falta, já recupera. Olha o contra-ataque do Monte Roraima. Já levantando a cabeça, tocando entre dois, saiu o KT. Pegou ela dentro da área. Já manda lá na frente. Dominou no peito. Antônio. Faz o break em cima da marcação. Já olha ali com quem jogar. Procurava ali o Joel. Arremesso manual. Já cobrou o Joel. Com o Kiki. Na ponta esquerda. Vai pra cima do Manolo. Já deixou pra trás. Kiki rolou. Ajeitou. Vem brigar por ela ali, Léo Moraes, e é córner, o primeiro córner do Leão no jogo. Aos 10 minutos aí da etapa inicial, Bernardo, jogo agudo aí das duas equipes, hein? Toma lá da cara. Temos um grande jogo, uma grande partida de futebol. Ainda falta a coisa da construção de jogadas, jogadas de ataque, jogadas de profundidade. Está muito meio que na vontade, Raniel, mas aos poucos eles vão se acertando e o jogo vai ser ainda melhor do que está sendo até agora. Professora Vânia aqui, secretária do Náutico aqui também na audiência, aqui pelo YouTube da TV Cultura, assim também como o Capanema, acho que deve ser o presidente aqui que está elogiando você, viu, Bernardo, pelos comentários. Obrigado. Leomir Ferreira, falando aqui, vamos Gás. O córner. Antony na cobrança, na perna direita. E aí você vê nas imagens aí, através do nosso drone. Autorizado, Antony na cobrança, mandou na primeira trave, saiu de soco, afastando. Boca, vai tocando, melhor ali pro Marquinhos, mandando lá pra frente. Vai sobrar ali com o goleirão KT. Deixou ela entrar na área, pegou ali com as mãos. Já manda de novo lá pra frente. Brigando ali por ela, Marquinhos. Arremesso manual. Já com ela ali o Chapa. Já cobrou rapidinho. Chamando pro jogo ali o Boca. Boca recuando mais atrás. Com o Zizal. Zizal. Vai tocando.
com o Albert Gonzalez. O Albert que é ex-amor, escorregou ali o Albert, pressionado pelo Lucas Martins, melhor pro Kate, mandando lá na frente. Kate faz o lançamento para ninguém, melhor ali pro Léo Moraes, matando no peito, já jogando na frente. Matheus França já faz o passe, tá na área, o Dante já subiu. A bandeira ali do professor Alex Tomé, Bernardo Silva, que lance, hein? Nenhuma dúvida, Ranho, o impedimento existiu, mas foi um lance bem trabalhado agora do ataque do Monte Roraima. O governo de Roraima, o futuro já chegou. Já mandou lá na frente, quem vem brigar por ela? Ninguém, diretamente ali pro Lee. Já jogando com o Léo Moraes. Léo Moraes dominando na direita, levantando a cabeça. Faz o lançamento. Desviou no Boca. Melhor ali pro Lucas Martins, devolvendo com o Léo Moraes. Já tocando com o Hebert. Olhou ali com o Vitão. Jogou com o Vitão. Mais atrás, devolvendo com o Hebert. Recuando com o Lee. Vai dominando bola no seu campo defensivo, a equipe montista. Trazendo aí um bom público aí para esse campeonato roraimense 2024. Sempre que entra no campo, já manda lá na frente ali. Afasta o Eric lá de trás. Complementa, chapa. Manolo recuando com o Lee. E é os dois times que gostam da bola, né, Bernardo? Sim. E não tem preguiça de jogar com o goleiro, né? Exatamente. Tanto o Lee quanto o KT jogam bem com os pés e participam bastante do jogo. Já domina, Lucas Martins tocando do lado com o Léo Moraes, levantando a cabeça, fazendo um lançamento, procurando ali o Dante. Afasta Zizal, complementa o Eric. Já domina, coloca no chão, é o Dante. É a falta do Kiki em cima ali do Dante. Só para advertência, não é, Bernardo? Sim, e talvez a falta seja pelo fato de que, como a bola não está chegando no Kiki e ele precisa dela, ele vem buscar e, em geral, este tipo de jogador de referência no ataque não sabe marcar, né, Bernardo? Quando chega, chega sempre fazendo falta. Perfeito, Bernardo. E é o presidente Capanema aqui realmente confirmando que é ele. Um abraço, presidente, ex-presidente aí do São Raimundo. Tá tocando mais atrás. Com o Lee. Abrindo o jogo na esquerda. Com o Marquinhos. Já tocando mais na frente. Melhor ali pro Zizal. Jogando com o Railson. Railson agora pela ponta direita. Ficou no chão. Quem marcou essa aí foi o próprio Daniel Alejandro. Marcou bem a falta do Vitão. Ali conversando ali com o professor Paulo Morgado. Abraço aí pro senador mais votado aí da história de Roraima, o senador Chico Rodrigues. Joel e Anthony na bola. Do mesmo jeito que foi contra o Brusque, né, Bernardo? Sim. Os dois sempre se posicionando, um com a direita e outro com a esquerda. Ele treina muito essa jogada, Daniel. Autorizado. Anthony cruzou na segunda trave. Saiu ali. Toda dele. Já tentando ali ligar um contra-ataque. Sai jogando com o Marquinhos. Colocando no chão. Vai se mandando o Marquinhos. 15 minutos da etapa inicial. Dante. Segue 0-0. E o carrinho ali pegou bola, mas também pegou o Dante, o Anthony. E a falta marcada aí, Ulisses. É, Rânio, e não tem como questionar, né? O professor Daniel Alejandro estava em cima do lance, né? Na falta que o Anthony marcou no Dante. Tem que dar um pouco de água boa pro Anthony, porque ele foi com muita sede ao pote, Rânio. Tem que se hidratar ali. É, uma água boa vai bem nessa situação. Melhor pH da Amazônia, viu? Desde 2007. Exatamente. Lucas Martins de esquerda. Com a 8 ali, o Ronald. Os dois na bola. E o professor Daniel só disse. Só quando eu apitar, hein?
Zizal se posicionando ali mais próximo ali dos 9,15 metros. Único jogador na barreira. Chegou também o Chapa. E aí você vendo esse som ambiente aí, essa gritaria, e só a TV Cultura te mostra e a Rádio Folha faz você ouvir. Autorizado, cobrou, no meio da confusão, ela tá viva na área. É o Monte Roraima no ataque, Léo Moraes no cruzamento, subiu o Manolo na segunda trave por cima do gol. Levou um susto ali para o KT, Bernardo. É, levou um susto sim, Rânio, mas falta no Monte Roraima o Elmin participar do jogo. Você ainda não falou nenhuma vez o nome dele, porque a bola não chegou para ele de fato. Então, se o Elmin entrar no jogo, mas para ele participar é necessário que essa jogada seja construída. Ele funciona ali meio que como um pêndulo, né? Entretanto, se a bola não vai, não tem como participar. Abraço para o João Paulo Oliveira, assessor do São Raimundo Esporte Clube, acompanhando a transmissão da TV Cultura. Arremesso manual para o Monte Roraima. Marquinhos na cobrança. O professor Daniel está aqui. Aqui ele é bem metódico, né, Bernardo? Ele é. Já manda lá na frente, Zizal. Mais outro arremesso manual para o Monte. Professor Rodrigo Chagas ali mandando girar. Perder ali as posições. Já cobrado. Elmi. Na linha de fundo, Elmi. Melhor ali pro Alves. Tomou só na bola, já manda lá pra frente. Vem brigando por ela. É o Anthony colocando no chão. Já faz o lançamento. Era pro Kiki. E a falta ali em cima do Anthony. Marcado ali. Mais atrás. 18 minutos da etapa inicial. O jornalismo local tem espaço aqui na Cultura. Jornal da Cultura Roraima, de segunda a sexta-feira, das 12 às 13, com Angélica Santiago e Brena Lorena. Vai, que eu vou te dar o dinheiro. Quem tá caído aí, Nisses? Autorizado ali o... É o Dante, ganhou. É o Dante, camisa 7. Inclusive tá com... chorando, né, velho? É, parece que tá sentindo muito. Daniel pediu a maca. Parece grave. O Monte Roraima vai substituir. Então é grave. Vai ter que fazer vai entrar a primeira. O camisa 17, ali. Eric Bahia. Vem ali o Eric Bahia. Um abraço pro Alberto aí, o diretor de futebol do Náutico, também acompanhando aí na audiência. Eric Bahia indo pro jogo que não deu mais pro Dante. Aos 20 minutos da etapa inicial, Grêmio Atlético Sampaio 0, Monte Roraima Futebol Clube também 0. Zizal faz o cruzamento, procurando o Raílson. Saiu o Lee. Foi inteiro ali pro Lee. Já sai do jogo. Manolo. Jogando mais na frente. Pra ninguém, melhor pro Eric. Tocando com o Chapa. Abrindo na esquerda. Com o Joel. Joel vai pra cima da marcação. Já perdeu. Melhor ali pro Lucas Martins. Kiki. Na direita, com o Chapa se apresentando, levantando a cabeça, vai cruzar não, faz o break, tocando mais atrás, com o Zizal. Zizal, virando o jogo na esquerda, procurava ali o Kiki, melhor pro Lucas Martins, colocando no chão, entregando ali com o Léo Moraes, que manda, faz o lançamento pra frente, era pro El, o Eric, um jogador bem jovem aí do Leão, Bernardo. 23 anos, que chamou muita atenção do Brusque aí no jogo pela Copa do Brasil. Brusque, que aliás foi o último clube do Léo Moraes, né, Ranião? Foi pelo Brusque que ele disputou o Brasileirão da segunda divisão do ano passado. Exatamente, ele que também jogou futsal aí pelo Shows, equipe bem tradicional lá do Pará, com passagens aí pelo União Paraense, o Fonte Nova,
e hoje aí defendendo as cores do Grêmio Atlético Sampaio. Chapa, tocando, vai girando o jogo. Chapa, já passou por um entre dois, ficou no chão, segue o jogo, disse o professor Daniel. Boca, agora sim a falta do Boca. Falta do Boca no Luca Martins. Rafael Lima, traga mais detalhes aí dessa virada de campo, meu irmão. Muito bem, Raniô. Jogo parelho, Bernardo. É um momento de equilíbrio. Aí, análise aí acompanhando Grêmio Atlético Sampaio, Rafael Lima, Nice Leão, trazendo todas as informações do Monte Roraima. Mais um manual. Precisava a cobrança. Zizal tomando distância. O homem aí dos arremessos do gás mandou lá pra frente. Kiki desviando de cabeça. Com o Raílson na linha de fundo. Vai pra cima do Manolo. Raílson faz o cruzamento. Rasteiro. Afasta Vitão lá de trás. Ela bate no Raílson. E arremesso manual. 23 minutos da etapa inicial. Governo de Roraima. O futuro já chegou. Água boa desde 2007. O maior pH e a mais pura da Amazônia. Chapa, tocando ali com Raílson, vai pra cima da marcação, reclamou de falta e o professor disse, segue o jogo, vai tocando mais na frente, é o Eric Bahia brigando por ela, saiu com bola e tudo ali o Boca, bem intenso ali o Paulo Morgado, hein, Bernardo? Parece que quer entrar em campo também, né? Ele quase vai na bola para evitar o arremesso para o adversário. Já toca mais na frente. Anthony levanta a cabeça. Tem o Boca do lado. Vai se mandando o Anthony na ponta direita. Vai para cima da marcação. Já deu um come entre dois. Anthony entrou na área. Olhou para trás. Tocou para trás. Afasta, Vitão. Marquinhos. Deu dois dribles da vaca ali, Bernardo. Os dois marcadores, hein? Dentro da grande área, Raniô. Uma jogadinha bastante interessante. E foram prudentes ali, né? Poderiam ter feito um pênalti. E fica o pé de ganha aí no meio. Melhor pro Kiki. Afasta Manolo. Vai sobrar lá com o Lee. Sem muitos problemas ali para o goleirão do Monte Roraima. Que já jogando ali com o Léo Moraes. Léo Moraes, levanta a cabeça. Tem o Elmo na referência. Já tocou no Luca Martins na entrada. Vem ali como elemento surpresa. Melhor ali pro KP. Já manda lá na frente. Marquinhos. Chutando. Arremesso manual Leão Dourado. 25 minutos da etapa inicial. Um 0-0. Bom de se ver, né, velho? Bom de se ver e na vontade, né, Raniô? Mais transpiração do que inspiração de ambas as partes. O jogo começou parecendo que ia ser na técnica, mas não, será na raça sim, senhor. Falta o gás atacar pelo lado esquerdo, né? A bola nunca vai lá. Exatamente, exigir ali mais do Joel, o Eric também. Se observar o gás quando tá com a bola, aí fica naquele 4-4-2 sem a bola, né? E fica com os três zagueiros ali, o Eric recua. E testar também o Léo Moraes na marcação, né? Ele é bom atacando, mas na marcação ainda não foi exigido. Talvez um dia fosse hoje. Tá aí o Bernardo Silva, o nosso comentarista. Bola na rede. Joel Clara na cobrança. E o Anthony também. Se não for um, é o outro. É. Um passa por sobre a bola e o outro chuta. O mini corner autorizado. Anthony. Uma coisa nem outra. Esperou ali a linha do impedimento. Agora sim, vai Anthony na cobrança, afastando de lá o perigo. Lucas Martins tentando sair ali pro contra-ataque. Ela dizia e é só tiro de meta. Agora aquela parada técnica. É isso, Nisses? Isso mesmo, Raniô. Que não é técnica, né, Bernardo? Não.
hidratação. É, mas já foi adaptada. Água boa, né? O legal é que agora a galera toda pode tomar uma água boa ali na beirada do campo. Quem está em campo jogando não pode sair dele, Ramiro. Se sair, vai ter dificuldade. Mas já saiu um por ali. Já saiu, ó, Lucas Martins está fora. Quarto árbitro vai lá, já. Para dizer, olha, não pode não. Ranio. Rafael Lima. Enquanto rola a parada para hidratação, vamos atualizar aqui os jogadores disponíveis, né, do Grêmio Atlético Sampaio, jogadores que estão no banco de reserva. 88 Atos, o 4 Diogo Jurandir, número 9 Robemar, o 10 é Eduardo Magrão. 15 Patrick, 16 Matheus Henrique, 17 Neymar, 18 Jorel, 20 Danilo Bastos, 21 Juan Gago, 22 Dione, 23 Diguinho. Esses são os atletas que podem entrar ainda no jogo, a depender do técnico Paulo Morgado. E no gás, isso, quem temos aí à disposição, ou melhor, no Monte Roraima, isso, quem temos aí à disposição? No Monte Roraima, Ranho, a gente tem o Lucas Guerra com a 12, o Rafinha com a 14, o Dieguinho com a 15, João Paulo com a 23, o Sávio com a 13, o Japa com a 16, o artilheiro, né, o Binho com a 19, 20 é o Di Oliveira, 11, Lucas Cordeiro, 18, Lucas Sudário e 22 é o Diogo Peixoto. A torcida do Monte Roraima, né, pode perceber que um dos artilheiros da competição, que é o Daniel Arce, ele não foi relacionado, Ranho. Ele foi poupado pelo técnico Rodrigo Chaves. A comissão médica, né, do Monte Roraima resolveu poupar o Daniel Arce por causa da lesão do jogo passado. O Daniel Arce, Bernardo, que inclusive entrou para a história aí fazendo o primeiro gol do clube. E o segundo também, né? Dois gols, os dois primeiros do Monte Roraima marcados pelo Daniel Arce. E a torcida Garra do Tamanduá está comparecendo em peso, Ranil. Que coisa bonita, né? Coisa bonita aí, vocês vendo aí nas imagens aí do nosso drone. E vem chegando gente, a torcida do, sim, Real permanece ali, né? A comissão técnica, olha aí o sobrevoo, show de bola. Quando vamos chegando aí aos 29, tem aquela parada ali para hidratação nos dois tempos. Está muito tempos. Quente, até que não tem muita fumaça, né, Rafael? É isso mesmo, Rânio. Hoje, apesar de que durante o dia teve muita fumaça, né? Agora deu uma amenizada, mas vamos ver nos próximos momentos da partida, né? Que 30, permaneça assim. 31 graus com a sensação de 34. Vem se mandando o Leão pela ponta esquerda, ficou no chão, a falta marcada em cima ali do Anthony. Ele mesmo já ajeita ali para a cobrança. 30 minutos da etapa inicial. Gás 0, Monte Roraima também 0. Um duelo aí de Leão Dourado e o Tamanduá. Tamanduá que é melhor no abraço, né, Ranil? Olha aí. A briga danada. É, a briga feroz. E o Gás finalmente ataca pela esquerda. Parece que estou ouvindo o Bernardo aí, os treinadores. Na cobrança, Roel mandou lá na área, melhor para o Lee. Saiu, pegou com tranquilidade, tentando armar ali o contra-ataque. O Albert com passagens pelos Zamora, ali atrapalhando o Lee, cobra rápido. E vem se mandando o Eric Bahia. Eric, levanta a cabeça, olhando ali pra, com quem jogar. Já abre na direita com o Léo Moraes. Léo Moraes tocando mais na frente. Com França. Já tocando. Afasta a defesa. Que vem brigar por ela. Melhor para o Manolo. Manolo. Eric Bahia. Brigando ali com o Zizal. Vem se mandando. Olha o Monte Roraima no ataque. Entrou na área. Ebert faz o giro. Não conseguiu o domínio ali. O Eric Bernardo se atrapalhou com a bola, hein? É, se atrapalhou com o elemento básico do futebol, que é a bola, e ela foi embora, largou dele. Olha lá, Ranio. E veio o Kiki, entrou na área, rolou, atrás, bateu, ela pega na trave, sai, Bernardo, ali era o Chapa se apresentando ali, o Kiki
Você vendo aí no nosso replay, ajeitou, bateu. Na verdade era o Raílson chutando ali, tirando tinta do goleirão Líbero. Exatamente, o toque para trás do Raílson foi curto, Raílson. Se fosse um pouquinho mais longo. Além do mais, os dois marcadores do time do Monte Roraima chegaram a tempo para pressionar o Raílson na hora do chute. Não deixaram que ele escolhesse onde bater. Então ele teve que bater do jeito que deu, por isso a bola foi para fora. Ele que não teve tanta facilidade ali para finalizar. 32, segue 0-0. Vamos girar aqui, ligar aqui no chat o Ademir. Um abraço, Ademir. O Ademir que alimenta aí é o aplicativo aí do Campeonato Roraimense com todas as informações. Show de bola, Ademir. Já manda lá na frente com o Eric Bahia, melhor para o Zizal. Zizal afastando, arremesso manual para o Monte Roraima. Vem se mandando agora pro campo de ataque. Marquinhos, na cobrança. Já joga ali com o Elmi. Elmi, no caminho. Fazendo um pivô no futsal, já tocando. Faz o giro. O Ronald, no cruzamento, ajeitou melhor ali pro Boca. Boca já fazendo um lançamento. Já interceptou o Léo Moraes, tocando com o Lucas Martins. Vai se mandando o Léo Moraes. Vai pra cima da marcação, no tranco, caiu. E o Daniel Alejandro marcou a falta. Eu sei que ele ia puxar o cartão, mas na verdade só o chantilly ali pra marcar onde a bola vai ficar, né, Beto? Exatamente. É bem aqui, ele é preciosista. Metódico toda a vida, então tem que ser exatamente onde ele acha que aconteceu, porque às vezes ele se equivoca também, né, Ramiro? É verdade, é humano. 33 minutos. Na cobrança. Parece ali quem vem é o Lucas Martins. A perna canhota. Agora sim, autorizado. Ele e o Léo Moraes. Léo Moraes no cruzamento, na entrada da área, desvio de cabeça, afasta a defesa do Leão. Mas ela volta com o Monte. Vem o Elmi tocando mais atrás. Melhor para o Marquinhos. Já fazendo o lançamento, domina no peito o Alves. Coloca no chão, faz o lançamento. Com o Kiki, Kiki vai para cima da marcação. Melhor ali para a defesa, que tira, afastando o perigo parcial. Um abraço para a dona Ana Paula Silva, diretamente do Rio de Janeiro, acompanhando. 35 minutos. Etapa inicial, segue gás zero, Monte Roraima também zero. O Eric levantando a cabeça, tocando mais na frente com o Joel. Joel faz o lançamento para o Raílson. Ronald aqui, Cardoso falando aqui, bora Tamanduá. Cristiane Machado também do Rio de Janeiro na torcida pelo Leão. Anthony já faz o toque com o Joel. Joel levanta a cabeça na tabelinha. Tentava ali o Raílson. Melhor pro Léo Moraes, que sai jogando. Com o Elmo vindo buscar o jogo, já deixando ali com o Lucas Martins. Chegada firme do Eric. A falta marcada, tá tudo certo ali. Só o Elmo que ficou com a pior. Sentindo. Olha aí, o Ademir que tá ligado. O Ademir é um negão, negão do Primavera, rapaz. Tá ligado aí na Rádio Folha, 100.3 FM. Um abraço, Ademir. Grande negão, parabéns aí pelo título aí, Primavera, campeão do Peladão. Vai tocando. Lucas Martins no lançamento. É o Eric Bahia na entrada da área. Levantou a cabeça, cruzou. Afasta o Eric. Complementa ali o Albert. Mas ela sobra. Com o Ronald. Tocando com o Léo Moraes no cruzamento. De cabeça de zagueiro. Você é
Bahia vencer, que Bahia! Isso, Slevel! Rani Ouro Almeida, o Monte Roraima tentou e foi lá e conseguiu. Eric Bahia aproveitou a oportunidade e marcou dele. Monte Roraima 1, Gás 0. Eric Bahia bem posicionado, de coxa, Bernardo, abrindo o marcador. É, começou com um lance de rara felicidade e inspiração do Lucas Martins, Anil. Ele fez o lançamento em profundidade, a bola bateu, voltou e ele mandou de volta para o Eric Bahia, que apareceu na frente do goleiro Kanté, que não pôde fazer absolutamente nada, e assim está aberto o placar. E o Dourado sai na frente, o Auriverde sai na frente. 37 minutos da etapa inicial. Eric Bahia, autor do gol, vai pra cima ali da marcação do gol. Com boca, só bola, disse o professor Daniel Alejandro. Isso, Level. Rânio, o árbitro Daniel Alejandro mandou seguir o jogo. Isso, Level, acompanhando todos os detalhes do Monte Roraima. Rafael Lima, do Grêmio Atlético Sampaio. Vai tocando mais atrás. Com o Hebesh, levantando a cabeça. Com o Marquinhos. Marquinhos já tocando. Com o Eric Bahia. Vem trazendo o Monte Roraima para o ataque. O Monte Roraima que passa a gostar ainda mais do jogo, já que sai na frente. Vai recuando. Vitão com o Lee. Se apresentando. Lee na perna direita. Faz o lançamento. Procurando ali o Léo Moraes. Dominando. Sem dificuldade. Léo Moraes no lançamento. Alta ali para o Eric Bahia, 38 minutos, Bernardo, e o jogo esquenta de vez, hein? Esquenta de vez, pega fogo, e o Eric Bahia, que substituiu o Dante, está fazendo muito bem esse papel aqui, meio de um ponta, meio que como sendo um ponta de lança, que ataca forte pela direita, dando muito trabalho ao Zizal, que não está vendo a cor da bola quando ela vem para o Eric Bahia, né? Lee. O Bernardo Silva nos comentários, o comentarista, bola na rede. Kiki já tocando ali com o Chapa. Chapa no lançamento, Manolo só fez a cobertura. Ganhou. Rafael Lima. Nos últimos minutos a gente tem percebido uma queda de rendimento, né, do Gás, e que depois do gol isso acabou piorando, né? O Gás não consegue ficar com a bola. Maravilha. E a falta do Zizal. Nossa, forte. E parece ali em cima do Marquinhos, né? Do Marquinhos ou do Ronald? Marquinhos mesmo. Ah. Léo Moraes, que jogou ano passado a Série B pelo Londrina. Cartão amarelo para o Zizal. Chegada firme aí do Zizal. Quando vamos chegando aí aos 40 minutos. Gás 0, Monte Roraima 1. Obrigado pela carona, você ouvinte da Rádio Folha 100.3 FM. A rádio dos que amam Roraima. E ali o fisioterapeuta Giovanni atendendo ali o Marquinhos, que sente muita dor. Alfaiber, mais velocidade e estabilidade. Pesquise planos e preços pelo Zap Fone. 4.009.84.60. Água boa, desde 2007, o maior pH e a mais pura da Amazônia. Pirata Burger, bateu aquela fome? Deixa eu te dar uma dica. Pirata Burger está em dois endereços para melhor te atender. No Santa Teresa, Rua Tambaqui, 1726. E no São Francisco, Rua Alferes Paulo Saldanha, 1231. Panorama aqui, né, Bernardo? O jogo é um Gás se soltar, né? Sim. É uma tendência. Vamos ver como é que o Grêmio Atlético Sampaio vai reagir. Olha lá. Já vem Monte Roraima ali no ataque. Pelo lado direito do ataque.
Léo Moraes, fazendo a tabela com o Lucas Martins. Afasta Joel Lara, arremesso manual para o Monte. E esse resultado que coloca fogo aí no grupo B, né? E praticamente emparelha tudo, né, Raniel? Porque o Monte Roraima vai a 7, o River já tem 7 e o Gás fica para trás com 6. Mas ambos com cada um mais uma partida a disputar. Sendo que Gás e River se enfrentam. As duas equipes que ainda fazem mais um jogo, né? Cada uma. Sim, nesse grupo só o Progresso não joga mais. Nem menos, né, Raniel? Perdeu as 4. Quem goleou, goleou, né? É. Se divertiu. Agora não tem mais. Um abraço aí pro fisioterapeuta Francisco, ele que é fisioterapeuta do Náutico, do Real e do Progresso. A gente está convidado também para ser da Lula do Alvorada. Sabá Souza está falando aqui, o Gás está sem meio campo. O Rodrigo Miller, o Gás é o time da virada. É, o time do amor. Esse aí é de quem? Do Santos, né? É. Problema do Santos aí, da torcida sim, jovem. Time da virada é o Vasco também, né? Tem vários. Time da virada é o que sai perdendo e ganha, né, Raniel? É, verdade. É, né? Boa análise. Aí todos. O Eric levanta na cabeça, fazendo o lançamento. Marquinhos, já tá tudo bem com ele e ele vibra bastante ali. Zizal. Mandando todo mundo ir lá para a área. Vai para a área que eu vou mandar lá. É um verdadeiro latereio. Já cobrado. Kiki domina a marcação ali de 3. Melhor para o Lucas Martins. Fazendo passe com o Eric Bahia. Deixando mais atrás com o Ronald. Entregando com o Lucas Martins. Chegada firme. E o Zizal já tem amarelo, velho. Já tem. Tomou amarelo. Poucos minutos, foi justamente aos 40. Se cuida aí, Zizal. Tu tem nome de chinês, mas é brasileirês. Já levantando a cabeça ali o Manolo, tocando do lado com seu parceiro Vitão. Heves, tocando com Marquinhos. Caiu ali o Anthony e o Zizal agora ali que sofreu a falta. Chapa. Falta do Marquinhos em cima do Chapa. 44. Já sobe a placa. Rafael Ulisses informa. Fernando Santana, diretamente de Belfort Roxo, na torcida pelo Leão. Gás 0. Monte Roraima 1. Zizal tocando no meio com o Boca. Tem Boca, tem Chapa, tem de tudo, né, Bernardo? É, estão próximos sempre. Joel ganhou arremesso lateral no campo ofensivo. O Gás ganhou. Isses. 4 minutos de acréscimo. Vamos até 49. Dentro da área ali o Leão, com Chapa, ganhou de 1, ganhou de 2, dividiu, Kiki, vai bater, Kiki, levou, na perna direita, só pulou e ganhou o córner, é córner, Marquinhos ali na marcação, tirou providencialmente, ele vai para a cobrança, é o Anthony, na perna direita. O Anthony ali vai para a cobrança. Mandando ali seus parceiros irem para a área. Autorizado. Na perna direita. Cobrou curtinha. Com o Raílson. Raílson já passou pelo Elme. Puxado. E o professor diz, não foi nada. Levanta e segue o jogo. O Eric. O Elme vindo ajudar aí. Tirando ali, vibrando bastante. O centroavante montista. Zizal. No arremesso manual, Zizal. Olhando ali com quem jogar, já mandou. Com o Anthony. Levando para a linha de fundo, o Anthony mais atrás com o Zizal no cruzamento. Ela desvia no Lucas e é corner.
Corner para o Leão Dourado. E vamos chegando aí aos 47. Talhan, diretamente de São Paulo, acompanhando e torcendo pelo Monte Roraima. Na cobrança, Anthony. E aí você dando aquele sobrevoo aí, juntamente com o nosso drone, na área do Monte Roraima, jogador caído ali, me parece o Marquinhos. O Anthony aproveita ali para ajeitar meião e chuteira. O Arthur tá falando aqui, o Danilo vai fazer o gol da virada. Jonas Fonseca Diniz, torcedor do Leão, valeu Jonas. Um abraço. Cartão amarelo para o Eric. Amarelado ali, o número 14 do Leão. 47, vamos até 49. Na cobrança, Anthony. Na perna direita. Já mandou na confusão, subiu de cabeça. Afasta ali o Rebesch. Fez a falta o Boca. Jonas Fonseca Diniz falando aqui, transmissão top. Valeu, Jonas. Vamos lá, gente, deixa o like, hein? 642 aparelhos aqui acompanhando pelo YouTube da TV Cultura RR e só 19 likes, hein? Deixa o like, senta o dedo aí no joinha. Li, na cobrança da falta. Mandando na frente. Vem brigar por ela. O Elme, melhor pro Leão. Kiki fez um chutamento. Saiu com bola e tudo. Sempre gosto de falar chutamento, né? Chutamento, é. O Fernando Farias, lá de Porto Velho, está pedindo para mandar, na verdade, o Fernando pedindo para mandar um abraço para a Elma Maria de Porto Velho, Ranho. Tá mandado. Tá na sintonia. Lucas Martins colocando no chão, passando ali por trem, vai se mandando Lucas, um passe, chegou na área, era o França. Acabou chutando mal, atrapalhado. Professor Daniel já olha para o relógio. Chapa no passe com o Kiki. Kiki levando para a linha de fundo, levantando a cabeça. Ganhou o corner, vai deixar cobrar ou vai acabar? Vai deixar cobrar, né? Vai deixar cobrar. Professor Márcio Duarte ali, tá parando, deve ter alguém caído. 49. Chegamos até os prometidos aí dessa primeira etapa. Um abraço pro Xarope. Fala, Xarope. Xarope aí, o massagista do Leão, né? É. O Emerson Alves mandando um abraço pra Nisses. Autorizado, Anthony levantou na confusão, subiu de cabeça, Albert. Agora sim ele vai terminar, não é agora possível, sim, né? Vai, com certeza. Chegando aí aos 50, prometeu até os 49. Quando subindo ali de cabeça o Alves, você acompanhando aí no nosso replay. E fim de primeiro tempo. Gás 0, Monte Roraima 1. Daqui a pouquinho vai se posicionar ali os nossos repórteres. Vamos ouvir aí os personagens dessa primeira etapa. Mandando aquele abraço aí pro senador mais votado da história de Roraima, Chico Rodrigues. Ranhô. Isso, Levé, é contigo. Eu tô aqui com o autor do gol do Monte Roraima. Eric, esse gol, vocês vão pro segundo tempo, porque esse gol é muito importante para vocês, né? Fala um pouco pra gente dessa partida, que foi muito... Vocês lutaram muito para sair com o gol agora no primeiro tempo. Boa noite. Sim, com certeza um gol muito importante pra gente. Uma partida, com certeza, um gol muito importante para a gente. Uma partida que a gente sabe que pode ser a nossa virada de chave. Graças a Deus eu pude colaborar com a minha equipe. Um gol muito importante para mim também, que na primeira semana cheguei, me lesionei, estou voltando de lesão. E para mim é muito importante para consolidar o nosso trabalho e com certeza para a nossa equipe também. Mas eu sei que não é nada do que a gente almeja. A gente sabe que pode dar mais. E com certeza a gente vai voltar mais forte pro segundo tempo para poder ampliar esse placar com fé em Deus.
Muito obrigada. Ranhô, o Eric do Monte Roraima. Ouvimos aí o autor do gol, o Eric Bahia do Monte Roraima. Vamos ver se a gente fala também com alguém do Gás. O quinteto, agora quinteto de arbitragem ali já saindo. Quinteto que com o assistente forma um sexteto, né, Ranhô? O Hamilton Brasil por aqui, excelente transmissão. Ana Clara mandando aqui um abraço para o Railson. E ali o Li saindo juntamente com o preparador de goleiros, o professor Júnior. Então, a gente dá aquela rápida parada, já já voltamos com muito mais. TV Cultura Roraima, canal 20.1, canal da família roraimense. Olá, eu sou o professor Luiz Paulo, o Lupa. Já parou para pensar na qualidade da água que você bebe? Não. A pureza, por exemplo, quanto maior for o pH da água, mais saudável ela será. A minha Super Lupa vai mostrar o pH delas. Veja, baixo, baixo não. Opa, encontrei. Essa é a mais pura água da Amazônia. Água boa. Só ela tem pH de 7.80, que é rica em flúor, lítio e bicarbonato. Compare, água tem que ser boa. Água boa. Tem a internet das grandes empresas aí na sua casa. Assine Alfiber. São planos a partir de R$ 69,95. E aquele Wi-Fi Mesh de última geração. Com atendimento ultra rápido e conexão com os maiores players do mercado. Assine já. Com o agravamento da seca e dos focos de incêndio em todo o estado, o governo de Roraima vem agindo para dar uma resposta segura no combate a essa crise. Mas é preciso que você faça a sua parte. Está proibido a queima em propriedades rurais. E em caso de incêndio criminoso, denuncie. E mais, não queime lixo e não jogue cigarros na estrada. Emergências, ligue 193. Operação Verão Seguro. Governo de Roraima. Em Roraima, fazendo as contas, a gente vê que investindo em educação, o resultado é positivo. A prova, ela realmente dá aquela tensão, você fica nervoso, mas aquele sentimento de você ter passado para a segunda fase é muito bom, porque você pode ter a oportunidade de ganhar uma medalha de prata, bronze e ouro. Sim, valeu a pena. O Victor Loran, nosso aluno medalha de bronze nas Olimpíadas Brasileiras de Matemática, também sabe a importância de ter a educação sempre presente. Governo de Roraima, o futuro já chegou. Boas notícias, minha gente, para a agricultura familiar de Roraima. São mais de 40 caminhões que eu já entreguei para associações, para cooperativas, para sindicatos, porque o trabalho, na verdade, ele não para. É importante que essa ação continue e aqui em Brasília estou trabalhando mais intensamente ainda para 2024 atender mais ainda com esse programa de entrega de caminhões que melhora, obviamente, a vida de vocês. Um grande abraço, vamos em frente. O trabalho não para. O homem sonha e a obra nasce. Está aqui, minha gente, esse verdadeiro monumento à educação de Roraima. É um prédio amplo, moderno, tudo em respeito a você e ao nosso querido estado de Roraima, que agora tem o templo da sua educação. Graças a uma emenda da minha autoria no valor de 10 milhões de reais, beneficiando professores, alunos, pais e, lógico, a toda a nossa sociedade com esse prédio magnífico aqui. O homem sonha e a obra nasce. O meu trabalho não para, gente. Olá, eu sou o professor Luiz Paulo, o Lupa. Já parou para pensar na qualidade da água que você bebe? Não. A pureza, por exemplo, quanto maior for o pH da água, mais saudável ela será. A minha Super Lupa vai mostrar o pH delas. Veja, baixo, baixo não. Opa, encontrei. Essa é a mais pura água da Amazônia. Água boa. Só ela tem pH de 7.80, que é rica em flúor, lítio e bicarbonato. Compare, água tem que ser boa, água boa. Tem a internet das grandes empresas aí na sua casa. Assine Alfiber. São planos a partir de R$ 69,95. E aquele Wi-Fi Mesh de última geração. Com atendimento ultra rápido e conexão com os maiores players do mercado. Assine já.
Com o agravamento da seca e dos focos de incêndio em todo o estado, o governo de Roraima vem agindo para dar uma resposta segura no combate a essa crise. Mas é preciso que você faça a sua parte. Está proibido a queima em propriedades rurais. E em caso de incêndio criminoso, denuncie. E mais, não queime lixo e não jogue cigarros na estrada. Emergências, ligue 193. Operação Verão Seguro. Governo de Roraima. Em Roraima, fazendo as contas, a gente vê que investindo em educação, o resultado é positivo. A prova, ela realmente dá aquela tensão, você fica nervoso, mas aquele sentimento de você ter passado para a segunda fase é muito bom, porque você pode ter a oportunidade de ganhar uma medalha de prata, bronze e ouro. Sim, valeu a pena. O Victor Loran, nosso aluno medalha de bronze nas Olimpíadas Brasileiras de Matemática, também sabe a importância de ter a educação sempre presente. Governo de Roraima, o futuro já chegou. Boas notícias, minha gente, para a agricultura familiar de Roraima. São mais de 40 caminhões que eu já entreguei para associações, para cooperativas, para sindicatos, porque o trabalho, na verdade, ele não para. É importante que essa ação continue e aqui em Brasília estou trabalhando mais intensamente ainda para 2024 atender mais ainda com esse programa de entrega de caminhões que melhora, obviamente, a vida de vocês. Um grande abraço, vamos em frente. O trabalho não para. O homem sonha e a obra nasce. Está aqui, minha gente, esse verdadeiro monumento à educação de Roraima. É um prédio amplo, moderno, tudo em respeito a você e ao nosso querido estado de Roraima, que agora tem o templo da sua educação. Graças a uma emenda da minha autoria no valor de 10 milhões de reais, beneficiando professores, alunos, pais e, lógico, a toda a nossa sociedade com esse prédio magnífico aqui. O homem sonha e a obra nasce. O meu trabalho não para, gente. Olá, eu sou o professor Luiz Paulo Urupa. Já parou para pensar na qualidade da água que você bebe? Não. A pureza, por exemplo, quanto maior for o pH da água, mais saudável ela será. A minha super lupa vai mostrar o pH delas. Veja, baixo, baixo não. Opa, encontrei. Essa é a mais pura água da Amazônia. Água boa. Só ela tem pH de 7,80, que é rica em flúor, lítio e bicarbonato. Compare, água tem que ser boa, água boa. Tem a internet das grandes empresas aí na sua casa. Assine All Fiber. São planos a partir de R$ 69,95. E aquele Wi-Fi Mesh de última geração. Com atendimento ultra rápido e conexão com os maiores players do mercado. Assine já! Com o agravamento da seca e dos focos de incêndio em todo o estado, o governo de Roraima vem agindo para dar uma resposta segura no combate a essa crise. Mas é preciso que você faça a sua parte. Está proibido a queima em propriedades rurais. E em caso de incêndio criminoso, denuncie. E mais, não queime lixo e não jogue cigarros na estrada. Emergências, ligue 193. Operação Verão Seguro. Governo de Roraima. Diretamente do estádio Flamarion Vasconcelos, o Canarinho, e você vendo essas belíssimas imagens aí do entorno aqui no bairro Canarinho. Que vista linda, né, Bernardo? Avenida Villeroy, no centro da sua tela, talvez a avenida mais bonita de Boa Vista, Daniel. É verdade, concordo com você nessa daí. Além de ser bonita, não tem curva, né? É reta. De fato. E o jogo, Bernardo, por aqui, jogaço, né? Bom, jogaço que começou com o Monte Roraima tomando a iniciativa do jogo, indo para cima, um tantinho quanto desorganizado. Parece não, está muito claro que falta um pouco de organização, mas também esta notória falta de organização, Raniô, a tipicidade do nosso futebol, né? Ele é assim mesmo. Então, nesta transpiração, o Monte Roraima foi para cima do gás nos primeiros minutos, levando perigo. Depois deu arrefeceu o jogo, né? E aí ficou aquela coisa de intermediária a intermediária, mas
sempre um levando perigo à meta do outro, até que o Monte Roraima acabou chegando primeiro, né? Com o seu jogador mais inspirado hoje, o Lucas Martins, hoje, Raniel, está muito inspirado nesse jogo. É, o Gás tem que se cuidar, olha aí o lançamento dele, né? Volta no replay aí, seu Ronaldo. Essa jogada ficou no bate-rebate, a bola vai e volta, até que houve este cruzamento na área, no facão, né? Meio que na diagonal, e o Lucas Martins, com a coxa, empurra a bola para o fundo do gol do goleiro Kate, que não pôde fazer absolutamente nada. Do lado do Leão Dourado, este jogador Anthony, é com ele que o Gás leva mais perigo. Olha aí, lançamento da direita para a esquerda, ele de coxa direita, só empurrou para o gol. Tenho até a impressão que se o Kate tivesse saído na bola, mas isso é para quem está aqui no ar-condicionado, né? Se ele tivesse saído na bola, teria de repente interceptado. Mas, de novo, quem está lá é que tem o domínio das ações. Olha lá, ele toca para trás, aí o cruzamento. Quem é que faz o cruzamento, Daniel? Olha aí, o toque, né, do Lucas Martins, refinadíssimo hoje, está numa noite inspirada, o camisa 10 do Monte Roraima. Enquanto isso, o time do Gás levou perigo ao gol do Lee, mas foi por poucas oportunidades. O lance mais agudo foi esse que você está vendo aí, que o Kiki saltou e a bola saiu em escanteio. Foram 3 escanteios para o Gás e 3 também para o Monte Roraima. Está certa essa minha matemática? Ou eu continuo sendo de humanas? Não, é isso mesmo. E nos escanteios, acabou que o Gás não acabou se criando para cima do Monte Roraima. Até demonstrou agora, na reta final do primeiro tempo, pode ser até uma cacofonia, mas demonstrou falta gás para o Gás, o que não se julga possível, né, Raniel? É verdade, Bernardo. E inclusive, essa jogada do gol parece ser muito trabalhada, muito treinada. E é isso, envolver o adversário, girar o jogo de um lado para o outro, que aí acaba, olha, o erro de marcação aí. Esqueceram de marcar o Eric, ele vem por trás e de coxa coloca. Me pareceu ali o Léo Moraes, né? Parece linda que sim. Assistência. Sim, uma assistência. Parece que pegou bem a bola com a mão. Sim, e mandou. Olha lá. E o Zizal também, ele parece ter perdido um pouco do time, né, Raniô? Porque ao invés de ir em cima, que a bola vinha por cima, ele foi embaixo. Mas isso também depende da situação apresentada para o jogador. Para o comentarista, para o narrador, para o repórter, é tudo muito mais fácil do que para quem está lá com a obrigação de fazer, de executar. E parece, você falou no Zizal, era até bom o professor Paulo pensar em tirar ele, já está amarelado. Sim, e ele parece que está um pouquinho mais nervoso. Exato. Do que o jogo exige. Então, se o professor Paulo Morgado tirar ele, é uma boa. Agora, o professor Paulo Morgado também deve ter dado uma chacoalhada na galera lá no vestiário, porque precisa reagir. E é a primeira vez que o time do Gás, neste campeonato estadual, porque perdeu para o Brusque com gol aos 20 segundos, já jogou perdendo um jogo inteiro, né? Foi 20 segundos alguma coisa, foi no primeiro minuto aquele gol, e o Gás acabou perdendo por 1-0. Ou seja, diante do Brusque, o Gás não soube reagir com 1-0 contra. Vamos ver como é que vai ser hoje. Maravilha. O Radash fala aqui no nosso chat. Vamos, Monte Roraima, brigar pelas vagas nacionais na Série D, Copa Verde e Copa do Brasil em 2025. Para isso tem que fazer o quê, Bernardo? Ser campeão. Simplesmente. Se não for campeão, apenas a segunda vaga da Copa do Brasil. Professor Daniel Alejandro, inclusive conversando ali com o Zizal, que acabamos de falar, aparentemente o jogador mais esquentado do lado do Leão. Está tudo certo ali, se cumprimentam. Ele olha no relógio ali, o Elmi já próximo da bola, é que vai cobrar. E você aí, ouvinte da Rádio Folha, telespectador da TV Cultura Roraima, vai vir conosco para acompanhar o segundo tempo de Gás 0, Monte Roraima 1, com todas as emoções aí trazidas aí nas imagens e áudio aí de toda a nossa equipe
técnica aí, dando um show nessa cobertura para você. Então, nosso encontro marcado também toda terça-feira, o jogo das 21 horas, você já sabe aonde acompanhar, tá bom? Então, professor Daniel ali olhando tudo, agora sim, colocando o apito devidamente na boca, falando com seus auxiliares, tudo ok. E rola a bola para o segundo tempo de Gás Zero, Monte Roraima 1. Agora o Monte Roraima vai atacar à direita do seu rádio, à direita do seu monitor. E o Monte Roraima, ou melhor, o Gás vai atacar à esquerda aí do seu rádio e também do seu televisor, seu monitor, seu smartphone também. Joel Clara já cobrando o arremesso manual. E nenhuma das equipes mudaram, né, Bernardo? É, pelo jeito ninguém mexeu. Foi obrigado aí no primeiro tempo ainda o professor Rodrigo trocar o Dante e entrou o Eric Bahia, o Dante que saiu lesionado. E o Eric que entrou acabou fazendo gol aos 36. Anthony colocando no chão, vai para cima da marcação, já toca no meio, com o Chapa fazendo o giro, abrindo na direita, Zizal se apresentando, domina, olha com quem jogar. Já faz o breque, vai para cima da marcação, levando pelo meio, na tabelinha com o Chapa, que já joga. Chapa afasta a defesa lá de trás. Vai recuando. E o Pontes ali sofrendo a falta, Rafael Lima. Muita reclamação aqui do lado do Monte Roraima por conta de um caso curioso. No lateral anterior, o Bandeirinha deu a bola para o Monte Roraima. Mas o jogador do Gás cobrou. E ficou por isso mesmo. Tá na entrada da área, tá no chão, ela sobra com o Kiki, vai pra cima da marcação, fez o giro, caiu, queria o pênalti, o professor disse, não foi nada, segue o jogo, em cima do lance, né, Bernardo? Então, e não foi nada mesmo. O Eric na cobrança, no arremesso manual. 22 horas e 24 minutos na nossa capital, Boa Vista. Já domina o Marquinhos, fazendo um lançamento lá pra frente. Melhor pro Zizal, vem brigar por ela, o Ronald. Ela volta com o Marquinhos, tocando com o Ronald. Faz o breque, levanta a cabeça, fazendo o giro no meio campo. Tocando na direita. O Léo Moraes vai para cima da marcação, já puxou a bola e ele deu mão na bola ali do Léo Moraes. É porque ele pegou a bola com a mão antes de o árbitro apitar, antes de o árbitro marcar alguma coisa. E aí acaba sendo mão mesmo. E quem tá no chão ali é o Rebich. O que tá acontecendo aí, Nisses e Rafael? O negócio tá quente, hein? É, Ranio, os primeiros minutos, né, do segundo tempo começou quente ali. Primeiro uma falta de uma mão na bola do Léo Moraes, depois jogou a bola para fora de campo, uma confusãozinha aqui, mas a arbitragem já controlou tudo. Ranio. Rafael. E do lado do Gás, o professor Morgado tá ali reclamando muito por conta desse lance, né? Tá aí os nossos repórteres. Rafael Lima e Nisses Level trazendo todas as informações, trazendo você mais para perto do campo ainda. O Eric ali reclamando bastante. Cartão amarelo para o Léo Moraes. E o professor Daniel, acabou. Você está amarelado e pronto. Pontes fazendo o lançamento lá pra frente, brigando por ela ali o Joel. E a falta do Léo Moraes, que acabou de receber cartão. Tá pedindo, hein, tá Bernardo? Tá pedindo, e o Daniel Alejandro não amarela pra ninguém, não. Ele é o típico árbitro do enfrentamento. Do enfrentamento. Ele é prejudicado verticalmente, mas é um grande árbitro. Famoso ato pulso firme. Pulso firme. Na barreira o Henrique França.
Joel, Clara e Anthony, como sempre. Passou Joel. Anthony mandou na confusão, subiu de cabeça, Kiki afasta a defesa. Ela sobra com o Chapa na perna direita, vai conduzindo. Na marcação do Lucas Martins, saiu com bola e tudo. Chapa, arremesso para o Monte Roraima. Essa jogada preparada, ensaiada e muito bem treinada, Raniel, precisa preparar alguém para ficar para o rebote. Se houver rebote, que via de regra, o Monte Roraima está ficando com rebote para ele. 5 minutos da etapa final, Gás 0, Monte Roraima 1. Governo de Roraima, o futuro já chegou. Léo Moraes vai para cima da marcação, tocando em profundidade, procurava ali o Henrique França, melhor para o Eric. Sofreu a falta ali o Eric. Léo Moraes, que eu botei no Brusque, na verdade você fez a correção, Raniel, ele jogou no Londrina Série B de 2023 e o Londrina foi rebaixado. Andando lá pra frente, vem brigar por ela, afasta ali o Vitão. Arremesso manual. Leão Dourado, Joel Clara na cobrança. Torcida imensa aí pelo Joel e pelo Alves aí, dos seus compatriotas, familiares venezuelanos. Paulo Pontes tocando mais na frente com o Chapa. Chapa no meio com o Anthony. Vai para cima da marcação, abrindo na direita. Zizal no cruzamento. Afasta a defesa para corner. Primeiro corner desse segundo tempo é do Leão Dourado. Como já de praxe, Anthony na cobrança, na perna direita. Autorizado ali o Anthony, vai pro cruzamento, mandou no meio da confusão, subiu o Alves, mandando para fora. É só tiro de meta pro Lee. Pirata Burg, bateu aquela fome? Deixa eu te dar aquela dica. Pirata Burg tá em 2 endereços para melhor te atender: no Santa Teresa, rua Tambaqui 1726, no São Francisco, na rua Alferes Paulo Saldanha 1231. E o Lee na cobrança do tiro de meta. A Neide Pontes aqui no chat: para cima, Gás. Já dominou ali o Eric Bahia, não deu para dominar, afastando a defesa. Léo Moraes na cobrança do arremesso manual, quando tem 2 bolas em campo, e aí não pode, né, seu Bernardo? É, com 2 bolas não se joga. 8 minutos da etapa final, Monte Roraima aqui, até o momento conquistando a sua 2ª vitória no campeonato. E o Gás perdendo o seu 100% de aproveitamento, a sua invencibilidade até aqui, mas tem muito jogo, tem muita bola para rolar. E essa disputa do Léo Moraes com o Daniel Alejandro, Raniel, pode sobrar para o Daniel, aliás, para o Léo, hein? É verdade. Afastando de lá o Vitão. Vai sair arremesso manual. O jornalismo local tem espaço aqui na Cultura. Jornal da Cultura Roraima, de segunda a sexta-feira, das 12 às 13, com Angélica Santiago e Brena Lorena. Tem segunda e quinta? Ah, segunda e quinta. Tem o Anior Almeida. Papo de esporte. Papo de esporte. Tudo sobre todos os esportes. O Eric vai se mandando pela esquerda. Breca faz o giro, já deixa um para trás. Gostou do ataque, já se manda. Mas já interceptou. Ao contra-ataque do Monte Roraima com Henrique França no lançamento. Cortado ali pelo Paulo Pontes na hora H. E a falta em cima do Anthony. Cartão amarelo para o Ronald. Camisa número 8 do Monte Roraima. Tá vendo como o Daniel é metódico? É mais ali, é mais ali.
E aí a torcida montista. Na cobrança. Vai pra cima da marcação, já deixou um pra trás. Raílson sofreu a falta e já tá com o cartão na mão, seu Bernardo. Ele tá de olho agora, Raniô, no Henrique França, que fez a falta. Mas não vai aplicar cartão amarelo, não. A Federação Maranhense de Futebol informa cartão amarelo para o... Cartão amarelo, então, para o Henrique França. Monte Roraima, aos 9 minutos... 3 amarelados, então, do lado do Monte Roraima. Léo Moraes, Ronald e Henrique França. Do lado do gás, na minha contagem, só o Eric Bernardo, tá correto? E o Zizal. E o Zizal, perfeito. A velha cobrança ali do Leão, os dois posicionados, Joel Clara e Anthony. Autorizado. Passou por cima, como de praxe. Anthony mandou na confusão, afasta Manolo, mas ela ainda tá viva, tá na área, com o Kiki. Kiki levando para a linha de fundo, rolou para o meio, afasta a defesa, Zizal já recupera, vai para dentro da área, bateu Zizal e o gol! Gol! Inigualável a sensação que leva o ápice da emoção! Você, Zizal, você, Zizal! Rafael Lima, o detalhe do gol. Já já o Rafael vem, você vendo aí no replay. Muito bem, Raniô. Vamos, Rafa. Zal veio na velocidade, né? Aproveitou o lance, entrou com tudo dentro da área e marcou o gol de empate do Gás. Aos 11 minutos da etapa final, Bernardo Silva, tudo igual aqui no Canarinho. Uma bola... uma cobrança de falta, Raniô, e aquilo que eu dizia há pouco tempo, que o Gás precisa aproveitar este rebote, esta sobra, e o Monte Roraima não estava deixando. Neste caso, neste lance específico, ela sobrou para o Kiki, que meio que se enrolou com a bola, mas ali no bate-rebate ela sobrou para o Zizal, que passou feito um foguete no meio de dois, conduzindo a bola. Ele tocou a bola entre os dois, olha aí, entre os dois que abriram o caminho para não fazer o pênalti, e ele soltou um foguete, um foguetaço, olha lá, no fundo da rede do goleiro Lee, que não pôde fazer absolutamente nada, nada, nada. E eis que o Gás reage e temos um jogo. Temos um jogo aqui no Canarinho, tudo igual, ninguém falando de ninguém até aqui. Li saindo para o jogo aos 13 minutos, 13 minutos da etapa final, Gás 1, Monte Roraima também 1. Esse gol foi tão bom quanto tomar uma água boa. O que eu acabei de fazer. Desde 2007, o maior pH e a mais pura da Amazônia. Arremesso manual, vem a equipe montista tentando dar a resposta, voltar à frente do marcador, mas é um contra-ataque do Leão, Manolo. Esperto ali o Manolo, já recupera e toca com o Marquinhos. Vai na linha de fundo, o Eric Bahia. Paulo Pontes fazendo um corte providencial, mas ela sai em lateral. O Radacho Akiyama, que era aparelhista, agora é montista. Tá falando aqui Cacilda. Olha ela. E esse que o trabalho de vestiário do Paulo Morgado surtiu efeito, né, Rangel? A Lalana? Sim. Falando Baré, ex-Baré, o professor Aderbal Lano, um abraço, deve estar acompanhando. Porque lá vem o Leão, na entrada da área, bateu de canhota, Raílson. Ela volta, vai sair em lateral, arremesso manual, Leão Dourado. O que mudou bastante no Gás foi a atitude, né, Raniô? A gente não percebe a timidez de nenhum jogador,
e um time que ataca coletivamente. Agora, feito aquela avalanche azul para cima do Monte Roraima, agora também se expõe, né? Mas é do jogo. Tudo igual por aqui, as equipes mantendo a sua invencibilidade. O Leão perdendo 100% de aproveitamento, mas continuando invicto até aqui. E o empate, Raniel, que com gols ele é pior para o Monte Roraima. Sem gols, ok, o empate seria interessante para o Monte Roraima. Mas com gols, não, porque o Monte Roraima acaba tomando, sofrendo mais gols do que o River, por enquanto, e também do que o Leão Dourado. Rafael? Vinícius. O Monte Roraima vai mexer, vai entrar o Di Oliveira, camisa 20. Vamos ver quem o professor Rodrigo vai tirar para a entrada do Di Oliveira. E o Zizal parece também que não vai ter mais condições de continuar em campo. É isso mesmo, já está se despedindo ali o Zizal. 15 minutos da etapa final, tudo igual aqui no Canarinho, um gás, um também Monte Roraima. Zizal que acalmou os nervos durante o intervalo e voltou jogando muito mais futebol do que no primeiro tempo, Anil. Anil? Isses. Sai o Ebert, camisa 5, para a entrada do Di Oliveira, camisa 20 no Monte Roraima. Então tira um volante, Bernardo, colocando um homem mais de frente ali. Mais de frente. O Di Oliveira. Para organizar mais o jogo, a bola na frente. Rafael Lima. Do lado do gás está saindo o autor do gol, Zizal, e está entrando o camisa 21, Juan Gago. O Juan Gago, que era o dono da posição, né, Bernardo? Sim. Era o dono da posição e perdeu para o Zizal. Agora o Zizal saindo, o Gago volta para a sua posição. Praticamente não muda nada, né, Raniel? No caso do gás. Vai dar mais consistência porque tira um jogador amarelado e já cansado. Olha a personalidade do Eric. Driblando ali no campo defensivo, sofrendo a falta do Lucas Martins. Baixou um pouquinho o futebol do Lucas agora nesse segundo tempo, né? Ele ainda não teve aqueles lampejos inspiradores, ou inspirados, né? E a torcida do gás também aumentando na Venezuela, por conta aí, né, do Joel Clara e do Alves. Um abraço aí pra vocês aqui no chat. Porque ela lá vem, Joel, domina na entrada da área, prensado e é corner. O desvio providencial, você vendo aí no replay, já preparava ali o tirambaço e o Matheus, o Henrique França, na verdade, ali fez um corte providencial, Bernardo. Foi para a dividida, para o pé de ferro e acabou defendendo, sim. E o Anthony continua pura inspiração no meio campo, adiantado do gás. Na cobrança do corner, Anthony. Autorizado, não. Tá acontecendo aí. Parou, agarra, parou, empurra. Tá falando o professor Daniel Alejandro. Agora sim, autorizado o Anthony. Na perna direita, na cobrança do córner. Cobrou curtinha com o Raílson. Raílson devolveu com o Anthony no cruzamento de cabeça ali. O cabeceio do Kiki, tem jogador caído. O cabeceio foi fraco, Raniel. Olha só, veja aí no replay. O Anthony cruza, o Kiki vai nela de cabeça, mas muito longe do gol. O próprio gesto técnico ali, dá pra gente perceber que ela não ia impulsionar, não ia ter força para a bola agredir o gol do goleiro Lee. A não ser que ele tivesse direcionado o cabeceio pro outro lado, né? Cãibras. Vamos chegando aí aos 19. Governo de Roraima, o futuro já chegou. Tocando Monte Roraima no meio campo. Henrique França tocando mais atrás. Já levanta a cabeça, abre o jogo com o Léo Moraes, afasta ali a defesa, a falta em cima do Léo Moraes. E
Esse empate vai deixar o Monte Rora. Opa, fala, Rafa. O Gás já prepara a sua próxima alteração. Está pronto para entrar aqui o camisa 4, o Diogo Jurandir. Mais um zagueiro aí no Leão. Marquinhos, a cobrança do lateral, jogando com o Eric Bahia. Tocando mais atrás. Manolo. Vai lançar. Tocou pelo meio, o drible do Elmi. Afastou de cabeça, ela volta com o Lucas Martins. O garoto de Uruguaiana, Rio Grande do Sul. Levantou a cabeça, cruzou. Jogador caída, torcida do Monte Roraima reclama bastante, mas o professor Danilo Alejandro disse que não foi nada. Arremesso manual apenas, já cobrado pelo Léo Moraes. Virando o jogo com o Marquinhos. Tocando no meio com o de Oliveira. Já retoma Ronald. A perna direita, levantando a cabeça, tocando no meio com o Lucas Martins na entrada da área. Rolou para Léo Moraes no cruzamento. Cabeceia, viu? O Elmi pegou embaixo da bola, mandando por cima Rafael Lima. O Diogo Jurandir chegou a conversar com o professor, tirou o colete. O quarto árbitro chegou a pegar a placa para confirmar a alteração, mas agora ele voltou para o aquecimento. Vai esperar mais um pouco. Quando acorda, a torcida do Monte Roraima incentivando, querendo que o seu time volte à frente. Léo Moraes, a cobrança do arremesso manual, mais para trás com o Manolo, recuando com o Lee. Acelera. Levanta a cabeça, fazendo o lançamento. Lucas Martins perdeu, melhor para o Chapa. Chapa já tocando na direita com o Railson. Vitão afasta lá de trás. Água Boa, desde 2007, o maior pH e mais pura da Amazônia. Alfiber, Alfalbe. Mais velocidade e estabilidade. Pesquise planos e preços pelo Zapfone 4009-8460. É o Moraes. Tocando ali com o Manolo. 23. Esse empate que deixa o grupo bem aberto, né, Beto? Sim. Ronyô? Já já você fala nisso. Tá no ataque. Agora sim, Nisso. E o Monte Roraima vai mexer. Vai entrar o camisa 14, Rafinha. O Japa com a 16 e o Binho com a 19. Aquelas alterações para dar aquela... É a última parada dele também, né? É agora... Para ajudar o narrador, né? Tá tudo aqui. Vai repetindo, Nisso. Rafinha com a 14... Japa com a 16 e o Binho com a 19. Ainda bem que não são jogadores de nomes compostos, né? Ranho. Rafael Lima. Do lado do Gás, o técnico mudou, né, de alteração e ia entrar aqui o camisa 4, Diogo Jurandir, e agora está entrando o 15, Patrick. No lugar do... Do camisa 13, Joel Clara. Trico lateral por outra ali, o Joel também faz essa ala, sempre apoiando ali o Eric. 24 minutos da etapa final. Rafael, o Jurandir finalmente vem aí também, viu? Diogo Jurandir em campo, parada ali o jogo. E ainda tem a parada para hidratação, para tomar aquela água boa, né, Bernardo? Ainda tem isso também. É, 24 minutos, o jogo vai dar uma baixada no nível, viu, Renan? Vamos lá, gente. Pega o link aí da nossa transmissão, compartilha todos os grupos. O Neto Uchoa mandou fotinha da TV aqui.
lá no bairro Santa Luzia, assistindo a nossa transmissão, viu, Raniel? Bom demais. Bom demais. Muito bom. Enquanto isso, segue parado ali o jogo. Você vendo aí nas imagens o professor Paulo Morgado passando instruções para o menino, o Eric. Cinco na etapa final. Grêmio Atlético Sampaio 1, Monte Roraima Futebol Clube também 1. Ganhou? Isso, Level. Saiu o Léo Moraes com a 2, o Ronald com a 8 e o Henrique França com a 25. Ganhou? Isso. Rafael. Do lado do gás, vai você. E vem o Kiki, entrou na área, Kiki, faz o break, bateu direto, defendeu, uma jogada mais aguda do Kiki pelo lado esquerdo, fazendo trabalhar ali o goleirão Lee, Bernardo Silva. É, ele fez o drible, né, e mandou de esquerda, quente pro goleiro Lee. O Daniel vai lá fiscalizar se está dentro do quarto de círculo, disse que está, mas está fora. A cobrança, Antônio. Mais um corner, cobrou na área, ela está viva, afasta a defesa. Vem brigar por ela, o Binho. Ranho. Rafael Lima. Só para completar a informação, o Jurandir entrou no lugar do camisa 2, Paulo Pontes. Recuando. Com o KT. KT mandando lá para frente. Afastando ali o Marquinhos. Ela tá viva. Kiki colocando no chão. Vai para cima da marcação. Já passou por um. Chamando alguém para jogar. Deixou de calcanhar com o Chapa. Chapa levanta a cabeça no cruzamento pro Kiki, que já fez a falta. Tudo parado. Mesmo com a falta, Raniel, o Gás está bem melhor do que o próprio Gás no primeiro tempo. E ligeiramente melhor do que o Monte Roraima neste segundo tempo. Tá aí o nosso comentarista. Bola na rede. O jornalismo local tem espaço aqui na Cultura Roraima. Jornal da Cultura Roraima, de segunda a sexta-feira, das 12 às 13, com Angélica Santiago e Brena Lorena. Agora sim, aquela parada para tomar água boa, para hidratar. E aí a gente vai girar. Vamos com vocês, Nisses Level e Rafael Lima, trazendo as informações aí da próxima aí ao campo de jogo. Daniel, vamos só alinhar aqui as substituições do Monte Roraima, né? Que o professor Rodrigo Chagas fez 3 de uma vez só. Saiu o Léo Moraes com a camisa 2 para a entrada do Rafinha com a 14. Saiu o Ronald com a 8 para a entrada do Japa com a 16. E saiu o Henrique França com a 25 para a entrada do Binho com a 19. Aliado então agora o Monte Roraima. Jogando com os dois atacantes de referência, Elmi e Binho. Exato, Raniel. Importante esta mudança do Rodrigo Chagas, que ele tira, ele coloca mais um homem de referência com um detalhe. O Binho é aquele homem de referência fixo, né, que fica plantadão lá na área. Ele não tem as saídas que o Elmi tem. Também tem a questão da idade, né? Um pouco mais pesado e tudo mais. Mas ele vai para ganhar o jogo. As mudanças que ele faz, o Rodrigo Chagas, é sim de quem quer ganhar o jogo. Não que as do Paulo Morgado seja de quem queira perder. Nada disso. Mas o Morgado foi um pouco mais tímido porque mexeu mais no sistema defensivo do seu time. E o Rodrigo Chagas mais ousado, então. Exatamente. Patrick. A cobrança do arremesso manual. Já cobrou Patrick com o Railson. Railson já ficou ali no chão. Tá valendo tudo isso aí. Já manda lá para frente o Rafinha. Vem brigar por ela, Binho.
Pode-se ter, então, aí a lei do ex, né, Bernardo? O Bico já passou pelo pelo Grêmio Gás, Atlético Sampaio. 2021, Série D. Isso. Inclusive, autor do gol da classificação contra o Santana naquele playoff. Patrick. Lucas Martins se mandando no contra-ataque. Afastou ali o Eric. Tá entendido aí, Raniel, a mudança do Rodrigo Chagas. O Binho vai para a referência, plantado lá entre os zagueiros, e o Elmi sai um pouquinho mais, vira uma espécie de meia-direita. Um abraço para o Leandro Silva, acompanhando em Manaus. Marquinhos, tocando mais na frente. O Eric Bahia. Olhando ali, já tocando. Esse mandando, Lucas Martins, na infiltrada do Elmi, tá na área, Elmi cruzou! O tiro providencial do Diogo Jurandir, Bernardo. Tá com o tanque cheio, né, Raniel? Teve velocidade para acompanhar a jogada do Elmi, que já não está com toda o seu, com toda a sua energia, então acabou chegando um pouquinho cansado na linha de fundo e não conseguiu bater com força pro gol, nem fazer um cruzamento um pouco mais para trás para quem viesse no bate-pronto. Reinaldo da Terra Preta, um abraço. Lucas Martins, da cobrança do córner, mandou, afasta, Kiki. Mais outro córner pro Monte Roraima. Tudo igual, chegamos aí na reta final. É o grupo B. Autorizado, Lucas Martins na cobrança, mandou na confusão, saiu de soco o KT. Ela volta com o Manolo no cruzamento. Tá viva de Oliveira, chuta para a defesa do KT. Lucas Martins se preparou para vibrar, Raniel. Queima roupa. Do de Oliveira ali. Queima a roupa ali, o KT fez a defesa. Lucas Martins na cobrança, de soco, o KT, ela volta para ele. Vai tentar armar um contra-ataque. Ele que é o verdadeiro goleiro linha, ele e o Li, né? De um lado e de outro aí, dois goleiros aí que jogam bem com os pés. Boa reposição com o Gago. Tocando com o Chapa, devolvendo, Gago vai se mandando, ficou no chão e a falta em cima ali do Juan Gago. E nesse fundamento, jogar com os pés, o Kanté já era bom e com o Paulo Morgado, Raniel, ele vem melhorando ainda mais. Vem na bola parada aí o Anthony. Autorizado, ainda não. Anthony e o Lucas Martins, os dois mais inspirados nesta noite. André Abiglia perguntando, o Rob Gol entra que horas? No cruzamento, Kiki! Ainda cabe Rob Gol? Cabe sim, viu? Tem mais duas substituições, o Gás. Então vai entrar com certeza. A partir dos 35, 40 minutos... Manolo. O entra sim é por minha conta, ninguém me disse que entra. Rafinha. Manolo, recuando com o Li. Li, sai pro jogo, tomou Kiki! Kiki bateu e é gol! Gol! Que leva o ápice da emoção. Você, Kiki. Você, Kiki. Que falha grotesca, Rafael Lima do Li. Exatamente, Raniô. E o Kiki aproveitou, né? Foi esperto, tomou a bola e marcou o gol da virada do Gás. Excesso de confiança do goleirão, Bernardo? Sim, com certeza, Raniel. Ele achou que estava sozinho num domingo no parque, mas não.
tinha a companhia desagradável do centroavante Kiki do Gás, que acreditou na possibilidade de tomar-lhe a bola e o fez. E assim fez o gol da virada do Gás. O que acaba, provavelmente, derrubando a minha tese de que o Robemar não entra, porque eu já ia dizer, vai entrar no lugar do Kiki. Não sei se ainda vai. Isso, daqui a pouco, quando quiser, descreve aí o ambiente do banco e da torcida do Monte Roraima para o nosso ouvinte aí da Rádio Folha. Afastando lá de trás, e se mandando. Leão Dourado, tá querendo mais. Ganhou. Rafael. Mais uma alteração no Gás, vai entrar o camisa 20, Danilo Bastos. Estreante aí, Danilo Bastos. É isso, né, Rafael? Mrs. Level. É, depois desse gol do Gás, né? O Monte Roraima, que o banco do Monte Roraima ficou, esquentou as coisas por aqui, né? Bastante, os jogadores estavam sendo bastante chamados a atenção, foi o Rafinha, né? Porque ele chutou a bola para trás e estava dizendo, Rafinha, bola é para frente, bola é para frente. O Léo Moraes também chamou bastante a atenção do Manolo, né? Por causa desse erro do Monte Roraima agora. E ninguém chamou a atenção do Lee, porque o erro mais grosseiro foi dele. Rafael. E o Danilo vai entrar no lugar do autor do gol da virada do Gás, o camisa 12, Kiki. E aí fecha as janelas, não é, Rafael Lima? Albemar não entra mais. Ainda tem mais uma substituição, quem sabe? E parada, ainda pode, Rafael? Não parou as três não, o Gás? É verdade. Já foi na terceira paralisação, né? Então não entra mais. Pois é, por isso que eu disse, fecham-se as cortinas e Robigol não entrará mais no espetáculo. Bernardo. Oi. Respondendo a sua pergunta, quando o Léo Moraes estava chamando a atenção do Manolo, ele virou pro Léo Moraes e falou assim, por que você não chama a atenção dele? E aprontou pro Li. Ah, boa. É, toma que é de graça. Toma essa água boa aí, Bernardo. Pode ir tomando, porque a minha aqui tá acabando e já chegou outra. Patrick, tocando com o Albert, afastando lá de trás. Vem brigar por ela. Já toma, Patrick. Na proteção, na canhota ali, consegue o arremesso manual. Na experiência ali, o Patrick. Vai tocando. Outro arremesso. Arremesso para o Monte. 37 minutos. Patrick mandando a bola ali para fora. O Raimundo aqui está falando. Vamos, Gás. Vai tocando com o Marquinhos, vai conduzindo, trazendo o Monte Roraima para o ataque. Faz o break, tocando. Lucas Martins fazendo o giro para cima da marcação do Antony. Isso, sobrou um braço e esquentou geral aí. Cartão vermelho para quem, Rafael? Não foi pro Binho? Aí é só confirmar que ranhou. E amarelo ali, então expulso o Binho. Sobrou um amarelo pro Danilo, viu? Danilo Bastos acabou de entrar no Leão amarelado. E o Binho que acabou de entrar, nem tanto assim. Foi pro Binho mesmo vermelho, Rafael? Bernardo. Oi. Foi sim, o Binho já tá até se retirando de campo, já tá indo pro vestiário. Ninguém reclamou, né, Nis? Ranhou. Rafael. Na verdade, ele e o Eric se desentenderam, ele deu um pontapé ali no Eric, por isso a expulsão. É, agressão não pode. Jogo Jurandir, conduzindo, tocando mais no meio.
com Danilo Bastos. Recuando! Agora foi a vez do KT ali passar perigo. É, o Gás parece querer devolver a gentileza. Rafinha. Procurava ali o Lucas Martins. O Anthony ficou no chão. A falta. 40 minutos. 40 minutos. Mas ele e deu placa... falta do Anthony. E o placar tá assim. Leão Dourado 2, Tamanduá 1. É, vai se sobressaindo o Rei das Selvas, né, Ranjô? O Leão vencendo o Tamanduá, que ainda pode abraçá-lo. Já mandou lá pra frente. O Eric sai jogando. O contra-ataque do Gás com o Chapa. Vai conduzindo o Chapa. Carrega. Levanta a cabeça. Vai pra cima da marcação. Vai se mandando o Chapa. Abriu a avenida ali. Ele foi indo, né, velho? É, mas ele tinha o Patrick aqui pela direita. Aliás, pela esquerda. Que se ele faz o passe na profundidade, o lançamento cumprido. Sei não. Acho que era a melhor opção. Aparecendo, né, Bernardo? O jogo de Copa do Brasil aí, sim, né? Os nossos colegas todos aí com colete, né? Tá bem arrumadinho, tá bonito. Ali. É um processo, né, Raniel, que o futebol roraimense tá passando em todos os seus quesitos. E claro que futuramente estaremos à altura de todos os outros. Mandando lá pra frente, Eric, não quer saber de brincadeira. Você falou em processo, mandar um abraço pro presidente da Associação dos Cronistas Esportivos de Roraima, Carlos Alberto. Um abraço, presidente. Já mandou lá pra área, caiu o Albert. Diogo Jurandir recupera, tocando ali com o Chapa, tentando ali dar um chapéu, afasta. Lá pra frente, bonito o Raios. Sim. E os Esse dois ainda estão em campo, não é, Rani? O Chapa e o Boca. Exato. 42. Tava demorando. O jogo tá bom, né? Quando o jogo tá bom. Aí... Rafinha. O gato tá ali. Oriçado. Manolo. Eu falei estreia, mas não, né, Rafa Lima? O Danilo já tinha entrado aí em outros jogos, né? Verdade, Rodrigo, bem lembrado. Agora, Bernardo, os times aí vão se rechear de reforço, tá acabando o campeonato amazonense. Uhum. E aí tem até o dia 19, né? Fecha a janela. Isso, né? Pra inscrever. Futebol roraimense, né? Já manda lá pra frente o Elmi. Vem brigando por ela. Caiu ali a falta do Patrick. Puxou pelo pé ali o Eric Bahia. Agora que era hora do Binho, né? Bola alta, ele é altão, bom de cabeça. Não só de cabeça, ele é bom de bola. Perdeu o controle emocional ali, estão no pontapé no coleguinha. E o Daniel Alejandro disse, vá pro chuveiro. Raio do Sol Futebol Clube, falando aqui, a transmissão foi boa mesmo. Parabéns. Valeu, Raio. Lucas Martins na cobrança, na canhota. Quem sabe o empate montista. Tá sentindo ali o Lucas? Não pode mais. Respira fundo. Alá CR7. Autorizado. Mandou nas mãos do KT. E sai. Aposta em quantos minutos de acréscimo, Bernardo? 5. E teve um puxão do Marquinhos. Misses. Amarelou a vida do Marquinhos. Amarelado ali o lateral do Monte Roraima. Reclamando ali o de Oliveira.
É o típico antijogo, né, Raniel? Ele segurou pela camisa o Danilo Bastos. Lá vai a placa. 45. Professor Wesley do Couto ali. Agora não, agora sim, agora não, agora sim. 8. Vamos até 53, seu Bernardo. É. Errou por 3, né? Errei por muito. Por 3, você falou 5, deu 8. É, 3 não é muito, tá certo. Só é 40% de margem de erro. E vem, Anthony. Rafinha na marcação, já ficou para trás, caiu e puxou. Rapaz, Bernardo, estão puxando mesmo pelo pé, né? É. E é mais amarelo para ele, Raniel. Amarelo aí pro Rafinha. Rafa Lima tá parecendo outro esporte em alguns momentos, hein? Exatamente. Se tivesse um octógono por aqui... um Fight Music Show. Olha. É que agora 47 já praticamente... sem ter dado 46, eu antecipei as coisas, aí já não tem mais inspiração nenhuma, Raniel, é transpiração mesmo. Detalhe, o Anthony, que foi o jogador, para mim, mais lúcido do gás, assim como o Lucas Martins pelo Monte Roraima, continua inteiro no jogo, aparentemente, o nosso querido Anthony, o camisa 7 do gás. Anthony tocando ali com o Raílson, tá na área com o Patrick, ela volta, aproveitar que ela parou, Bernardo. O Monte Roraima que tem um desafio complicadíssimo ainda, né, no fechamento aí desse primeiro turno, contra a equipe do Real, o Real que tá se reabilitando com a troca de técnico. É, fica muito complicada a vida do Monte Roraima com essa derrota, se ela vier a se confirmar, Raniel. Em função de quê? É, o Gás vai a 9 pontos, garante matematicamente a primeira vaga e enfrenta o time do River, precisando o River apenas de um empate. Ao Monte Roraima não resta muitas alternativas que não seja vencer o time do Real e torcer por uma derrota, por uma vitória do Gás, que vai buscar o 100%, mas uma derrota daquelas do River, no caso, a cachapante, para poder tirar, inclusive, a diferença de gols sofridos, né? E tem uma atenuante para o River, porque o Monte tomou um gol do Progresso, né? Exatamente. Por enquanto, só o Monte Roraima conseguiu essa proeza. Verdade. Ah, mas foi de pênalti. Bom, tomou, né? Lucas, no cruzamento, afasta a defesa. Ou eu estou errado em relação aos gols que o Progresso fez aos... Não, ao... Alguém me ajuda aí, pessoal de baixo? Foi só um mesmo, né? Foi só um. Inclusive o 10, bom de bola, que fez, cobrou o pênalti. Alex, né? Alex, perfeito. Vem se mandando no contra-ataque, Anthony. Vai conduzindo, tocou na direita com o Dani. Danilo Bastos ali, ganhou um corner. Olha aí o Anthony, aos 50 minutos, passeando em campo. 48, vamos até 53. Passeando é exagero meu, né, Raniel? Coitado, chegou ali mais pro céu do que pra terra. Chapa. Tocando ali com o Danilo Bastos. Jogou para fora, não. Pegou, chegou em cima do adversário para ganhar o escanteio, para segurar a bola longe do gol do KT. Então vai ficar tudo aí para a última rodada. Os classificados do grupo B. O Gás já está. O Gás já está, verdade. Tem uma vaga ainda para cada grupo. Isso. Gás no B e São Raimundo no A. Calma, já está, mas ainda tem 2 minutos, vai que, né? É com a vitória. É. Quando eu digo está, é em si confirmando a vitória. KT jogando ali com os pés.
Elmi, na marcação. Caiu ali com ela, o KT. Famoso abelha. Treinador capitão, saudações ao amigo Ranyô. Em breve nos veremos em Roraima. Vamos com tudo. Valeu. É nóis. Treinador capitão, ex-jogador do Grêmio Atlético Sampaio. E hoje é da comissão técnica do Rio Negro do Amazonas. Boa. Rafinha. Tocando com o Manolo. Levanta a cabeça. Tenta trazer o time pro ataque. Vira o jogo. Na canhota. Marquinhos. Jogo Jurandir. Afastando chapa. Domina Marquinhos. Coloca no chão, no cruzamento. Procurando o Elmi. Se esbarrou ali no Eric. Vai ganhando tempo ali o KT. Vai em cima o Lucas Martins. Isso aí, o KT. Esse é, KT é mestre, é pós-graduado. Manda lá pra frente o KT. Vai pra cima na marcação. KT que nas horas vagas é goleiro de futsal e de futsal. E nas não vagas também. Cinquenta e um. Rafinha ali se aproximando para a cobrança. Vitão e Manolo foram para a área. Já mandou, vai sair KT tranquilo. Se joga no chão. Ganha segundos preciosos ali. O camisa 93 do Leão. Deve ser o ano que ele nasceu, né, Beto? Eu imagino isso também, meu. Marquinhos, faz o breque. Recua com o Vitão. Vai se mandando Monte Roraima. Jogando ali com o Lucas Martins. Rafinha abrindo na esquerda. E o Gago tirando para a lateral. 52 e 30. 2-1 para o Gás. Ali com a defesa, vai dominando, afasta Diogo Jurandir. Brigar por ela ali o Railson, puxado pelo Vitão. Cartão amarelo. Mais um. Para o Vitão, camisa número 3. Já toca chapa na linha de fundo. O Danilo. E o Leão entrou na área. Afasta ali o de Oliveira. Fim de papo! Grêmio Atlético Sampaio 2. Monte Roraima Futebol Clube 1. Continua com 100% de aproveitamento. Leão Dourado classificado. Monte Roraima vai ter que vencer o Real e torcer contra o River. E torcer por uma vitória do Gás contra o River, porque empate classifica o River. E aí você vê a torcida do Leão agitando a sua bandeira. Vocês poderão encontrar algumas lixeiras, tá bom? Vamos já agradecendo no lixo. Aos nossos patrocinadores, o Verde de Roraima, o senador Chico Rodrigues, Alfaibe, Água Boa, Pirata Burger. Tá bonito o estádio, né, Ranyô? O jogo terminou.
todo mundo saindo e aquela aglomeração interessante. Detalhe, foi um jogo de dois times que tem torcida, né, Renan? A torcida do Monte Roraima vem se transformando, sem sombra de dúvidas, na maior. Né? E a torcida do Gás já é grande, né? E agora com esse interesse despertado também e principalmente pela presença do Monte Roraima, que fomenta isso, acaba que os times também, as outras torcidas também estão vindo ao estádio do jogo, apesar de não ter feito gol nenhum dos dois. Para mim, se fosse ter que escolher um craque, para mim seria o Antony, camisa 7 do Grêmio Atlético Sampaio. Do outro lado, para mim o melhor foi o Lucas Martins. O Lucas jogou um futebol redondinho hoje, né? Sim. Pena que tava, né, Bernardo? Ficou com um a menos ali, o Monte Roraima, né? É, numa hora em que não poderia jamais, porque estava perdendo o jogo, né? E você, no finalzinho, já com todo mundo cansado, já com as substituições efetuadas, fica muito complicado você perder um jogador. É, por mais que ele não tivesse a importância que tem o Binho, mas tendo essa importância é ainda pior. Então vamos lá com o Rafael Lima, que está com o Kiki. É isso mesmo, Rani, eu estou aqui com o Kiki, autor do gol do Gás, né? Eu queria que você falasse da importância dessa partida, a importância dessa vitória, da classificação do Gás para a semifinal. Primeiramente, agradecer a Deus aí por estar nos abençoando com essa vitória. A gente vem trabalhando durante a semana aí, sabendo que ia ser um jogo difícil, como vocês puderam presenciar aí, foi um jogo difícil. Mas nosso time guerreou até o final e, graças a Deus, Deus nos abençoou com esse gol no finalzinho aí. Certo. O que esperar do Gás aqui pra frente? Não, é isso aí. É garra, continuar trabalhando cada vez mais pra sempre estar evoluindo, sempre estar melhorando. E colocando Deus em primeiro lugar, Ele vai abençoar sempre. Tá certo. Obrigado, viu? Valeu. Volto com você, Raniô. Valeu, Rafael Lima. Ouvimos aí o Kiki. Kiki também jogou bem, né? Jogou. Na hora que eu tava dizendo que ele ia sair, aí eu recuei, mas ele acabou saindo mesmo assim, porque o professor Paulo Morgado quis fazer o chamado fechamento da casinha e o fez muito bem, Raniel, na hora certa, quando a gente esperava que entrasse o Robigol, ele não botou. Raniel, a gente está aqui com o Eric, né, autor do gol do Monte Roraima. Eric, o que você soma para o Monte Roraima, essa reviravolta nesse segundo tempo? Cara, abalou um pouco, né? A gente fez no primeiro tempo bom, conseguimos ficar na frente, mas no segundo tempo, infelizmente, a gente desligou em uma equipe qualificada do Gás, como foi, a gente não pode dar esse vacilo. Mas é isso, a gente tem que levantar a cabeça, a gente sabe da nossa capacidade, sabemos que não só porque a derrota veio que está tudo errado, a gente sabe do nosso potencial. E independente de qualquer coisa, a gente tem mais um jogo aí para fazer a nossa parte e torcer que tudo dê certo a nosso favor, né? Muito obrigada, Raniô. A gente ouviu o Eric, camisa 17, o autor do gol do Monte Roraima. Uma fala sóbria, né, Bernardo? Sim. Triste, mas sóbria. Sim. Tristeza pela reviravolta, porque o Monte Roraima, inclusive, saiu na frente. E também a forma com que tomou o gol da virada, Raniô, que ela acaba sendo realmente uma coisa bem complicada para ser assimilada durante a semana. Tem uma semana inteira para trabalhar e tratar todos esses problemas criados com a derrota. Porque enquanto você está vencendo, os problemas demoram muito a aparecer. Com as derrotas, eles aparecem rapidamente. Maravilha, agradecendo aí sempre aí os nossos cinegrafistas, DJ Lassim, Fábio Araújo, Royal Rojas, no drone aí o Roberton Silva, na sonoplastia Alan Santos, na central técnica Matheus Oliveira, direção de TV Ronaldo Plasto, direção geral Robério Filho, e a gente volta aí com a transmissão na próxima terça-feira para outro jogo do Monte Roraima diante contra o Real, da equipe do River. Até a próxima.